Deus, é ele, é Rick the Fazers! Amiguinho, sejam muito bem-vindos, olhem aqui, Zés, vão se encher cheio de moitos, belhotes, mima bacanes, bora! Zezocas, sejam muito bem-vindos, o Rickzão vai estar aqui a rasgar 3 horinhas épicas. Porquê? Vai ser até mais. Vai ser até às 7h30. São 4h20. Se arrancarmos já, vão ser mais de 3 horas a rasgar. Quando eu digo rasgar é... Zá, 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 zá. Chegar a gente e por cima deles a força toda, como se soubesse amanhã. Como é que é? Vocês estão aí desse lado? Meninos, sejam muito bem-vindos para aqueles que dizem Rico, hoje eu sei a Lei Noir. A Lei Noir vai sair às 18. Já está no YouTube, já está gravado. O da manhã do meio-dia também já está gravado. Falta colocar no YouTube, mas já está gravado. Bom, Zezocas, sejam muito bem-vindos. Um grande abraço para vocês. Pai, vamos bombar. Vamos ver quem é que está aí com o Rickzão para ir. Vou estar a jogar aí mais uma vez com membros do canal do Rico, né? E que estão diariamente com o Rickzão do Corda. E vamos bombar, né, balhotes? Entretanto, passa-se aqui algo, acho eu. Será ou é impressão minha? O que é que se passa aqui? Oh, estava ali a dizer que estávamos com 35 pessoas a assistir. Zé, eu acho que vou desistir deste Nightbot. Eu prefiro meter chat lento do que ter um Nightbot, Zé. Por exemplo, o Johnny Bells teve a mensagem banida por escrever Instagram. Pumba, banido. 5 segundos. Não é banido, ela levou 5 segundos. Os jogos do Fran diz, Rico, manda abraço para o Francisco. Pum. A mensagem foi não sei quê. Zé, não faço... Não... É estúpido, meu. Não percebo que no Nightbot não funciona devidamente, meu. Não sei porquê. Por exemplo, spam faz sentido. Mas o meu chat sempre foi bué indisciplinado. Aliás, a malta no YouTube é bué indisciplinada. Porque eu vejo chats na Twitch e a malta não é assim, Zé. Vocês aqui pensam que isto é o faroeste, meu. A cena é essa. Mas, por exemplo, a malta não usa caps lock para escrever. Não se escreve em letras grandes no chat. Não se repete a mesma frase 50 vezes. Por exemplo, olha o Sirius. Foi terminada aqui, mensagem eliminada. O homem repetiu aqui uma carrada de vezes. Bom, não interessa. Bora. Vamos ver quem é que está aqui. E hoje vou estar aqui a jogar com o Bruno Monteiro, com o Duque e com o Duque. Toma! Como é que é, balhotes? Como é que é, balhota? Como é que é? Zé, vou estar aqui hoje com o... O Duxa, o Hulk e o Bruno Monteiro. Como é que é, Zé? Preparados aí, logicamente, para rasgar? Eu acho que não vamos perder muito mais tempo. Eu acho que é irmos já para jogo, Zé. O que é que vocês acham? Hã? Como é que é? Não percebi. Acho que é já para jogo, Zé. Rasgar? Vai ser 3 horas do maior vapo de sempre, Zé. Vai ser horas de antes, por cima de hoje. Bora, rasga. Come, rasga. Não? Claro. Vamos embora, Zé. Estou a entrar. Eu vou ficar parado. Aí, Zé, vão ficar mesmo parte. Que a gente vai cair em cima deles de uma maneira, Zé. Oh, Zé, eu só de pensar já estava a dar uma coisa mal, meu. Calma, aí, Zé, vai ser um vapo. João Deus, obrigado pelos dois, amigo. O único rico que te fazer esse. É mesmo isso. E há uma cena que acontece muito também na Twitch, que é a malta usa esta bacana que fala. Que lê as mensagens. A malta trola bué com algumas letras que às vezes fica engraçado. Tipo com números e com letras e com não sei o que. A malta não costuma fazer muito isso aqui no YouTube. Bom, Pedro Lúcio, como é que estás? Melhor, estás bem ou queres dar a gente? João Soares, boas amigo, bem-vindo. Enigma, campeão, como é que é? Zezocas, entretanto, temos aqui uma metinha de membros barra subs para ver se conseguimos concluir. Vou pôr um objetivo por live. Pá, pus 10, está para experimentar. Não sei se vai acontecer, se não. Mas já sabem, se quiserem aderir ao canal, tem uma série de vantagens. Tem o link aí em baixo, blá, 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 blá. Bom, bora. Zez, vamos arrasgar. Deixa-me lá tirar a música, que eu não consigo estar a fazer muita coisa com música a dar. Eu sei que há malta que não vive sem música. Pá, eu vivo. Como é que é vocês, Zez? Eu também. Epá, eu também. Apá, eu gosto de música, mas para jogar não. A mim faz-me confusão. Estar a fazer o que quer que seja, ficar música de fundo. Ó, se houve música ou não. Mas não sou daquelas pessoas que têm que ter música na vida. Depende. Pois, epá, por exemplo, quando eu jogo FIFA, um jogo tipo mais chill, ou sempre música. Agora, quando é mais jogos competitivos, esquece disso. Bora. Bruno Toto Fish, é isso? Exatamente. É banda fixe. Bora. Olha, estás a falar no jogo, olhota.
Ah, sou eu. Acho que o Duque, sim. O Duque, você está a falar no jogo. Okay. Falta só convidarmos o Hugo. Algum de vocês tem o Hugo, não? É o Bruno. O Bruno tem. É eu, eu. Bora. Zés, temos aí o Hugo. Vou temos aí o Hugo a jogar connosco. Por isso convém a gente não ir normal. Que o homem começa a rasgar a roupa. Já está. estes gemidos do Rick. Amiguinhos, obrigado às 1471 pessoas que estão aí. Obrigado ao João Dias por já ter estreado aí a bacana a falar. Ele diz, é incrível. O incrível, o único. Rica de Phasers. Bora, Zés, o primeiro jogo é para rasgar, mano. Se hoje conseguirmos uma vitória no primeiro jogo, isto só tem para dar bonza. Bora. Já temos aí um animal aí connosco. Bom, deixa-me lá convidar o Hugo. Deixa-me também mandar convite para o Hugo para fazer parte aqui do Aperto ao Papo. Hugo. Invite friend request. Já enviei convite para ti, Hugo. Ok, já aceitei. Boa. Bora, siga. Posso arrancar? Bora. Bora. Ah, é verdade. Já vocês têm o bacana do coisa, não? Quem? Do hambúrguer? Metem o hambúrguer town. Vamos todos juntos a hambúrguer town. Bora. Metem o gajo aí dos hambúrgueres. Olha, qual é que é? É o da. Peraí, qual é esse gajo? É o Operators. É do lado direito. É o Alex? É o lado direito. É o Rodion. Rodion. É do lado direito. Da malta do lado direito. E é o gajo que está nos petnazes. É o terceiro dos petnazes. Anda, replay! Uma pequena ajuda, continua sempre fiel ao teu conteúdo. Grande abraço, amigo. Sempre para apertar o papo do sol essa manhã, anda, replay. Um abraço para ti. Tá? Não? Então, não muda. Tens que dizer, no ecrã principal qual é a cru que queres levar. Já está. Bora, e nós somos os três gajos do hambúrguer, vamos proteger a Lucarina, que ela está a jogar com uma gaja e a Lucarina. Olha, o meu voltou ao outro. Ah, voltou porque tu mudaste, é. Tens que ir lá dizer que nos operadores tens que dizer que queres ir com a Legions, do lado direito. Poxa, temos aí um pastor alemão também, para ajudar. A ver se eu faço a minha nova execução, acho que tenho para aí uma execução nova, acho eu. É do cão. Eu tenho uma que é do cão. Ganhei e comprei o Battle Pass. Algum membro que está aí já recebeu as vantagens, diz o Enigma. Porquê, Enigma? Tu não recebeste, amigo? O Enigma já não está connosco no coisa? Algum membro que seja aí. Opa, O Enigma já não está connosco no Discord? Não sei. Peraí, não mas eu posso confirmar. É assim, isso não está porque eu não quero, porque o que não falta é mensagens que eu ponho no portal a avisar com as regras o que é que tem que fazer, Zé. Exato. Pois, opa, aqui não está nenhum enigma. Pois não está, não está não, senhora. Enigma, andas a dormir na baliza. Se neste momento fores ao YouTube e fores à página da comunidade, tens lá as regras que tu precisas fazer. Mafia 1 em agosto, não? Sim, João Soares, sim. Diogo Covas, como é que é, velhote? David Magalhães! Um abraço para ti, olha aí uma mensagem para o Duque, se acorda? Aonde? Mandaram agora. Que foi? Que passa, David? David que Magalhães passa? Diz que quer-te apertar o papo, mano a seguir. Bora. Zés, começamos com uma fama. Ah, entretanto, no Gulag temos armas novas, não é? Ah, muito Duque, também te amo, meu. Agora podes estar com a Ram 7, podes estar com a Scar. Quase assaltos, basicamente. Oh yeah! E PCC ao shotgun e pistol. Já temos aí o novo pinguim! Grande Afonso Paiva! Um abraço para ti, malhote! O homem já está aí a ajudar a refazer aí a barrinha que o Rickson pôs aí em cima dos 10 membros. Já só falta o 9, né? Bem-vindo à família, amigo! Vamos! Esta fama é muito manhosa, né? Ela é boa, mas é um bocado esquisito. Deixa-me lá ver se qual é a execução que eu tenho. Não me matem, please. Não me matem. Toma! Tau! Pau! Zero! Não, é mesmo. É mesmo. Diogo Gamer PT, um abraço para ti, malhote! Sempre a puxar croquetes! Já temos aí, olha aí, Zez! Bem-vindo, Afonso! Bem-vindo, amigo! Quando querem ir. Bem-vindo à família! Como é que é? É para bombear? Tens uma série de emotes, podes bombar. Bom, quer ir para onde, Zés? Ora, eu acho que era melhor calhar num contrato Vestidos assim, vamos para o McDonald's, já.
Olha, temos que ir à beira de um contrato, para ser mais... Como vocês acharem que é melhor, Zé. A gente só tem que ganhar já este primeiro. Pá, pode ser o escolher, é? Aí, bora. Está feito. Bora, bora, está feito, está feito. É para aí que vamos. Bora. Certo. Quando for para saltar a visa. Bem-vindo, mais um, Samuel Oliveira. Um abraço para ti, amigo. Bora, vou saltar, vou saltar. Bora. Já, siga. Ganda Samuel, ganda Samu. Um abração do Riquezão. Bem-vindo à família. Mais um pinguim, amigos. Só pinguins. É no banco? Vou aqui, gajo. Tentar. Tanto gajo. O gajo tem para o banco. Eu vou para a cena dos hambúrgueres, velho. Pô, Henrique. Tanto gajo. Tenho arma já? Olha, a arma mudou à minha frente. Olha, já fui. Olha, olha, também. Está muito gajo aqui. Yeah. Está a carpé já? Sim. Bora? Já estamos carpé. Bora? Olha, já bora, anda a dar ajuda. Há dois gajos aqui à frente. Ui, ui, cuidado. Oh, shit. Temos que ir para o nosso spot. Temos. Que é para aquelas casinhas. Se não vamos é tiro. Tu não estás aqui, pô, não, Adux? Não, estás noutro. Pronto, eu já andei outra vez. Espera aí. Eu precisamos de ajuda, que está muito complicado aqui. Já. Está bom. Está a gajo aqui. Estou aí, estou contigo, Rick. Está fácil. Anda, Hugo, tá anda. Fácil. Há um gajo aqui, é? Está aqui. Mata. Dois. São dois. Mataste ou não? Dentro ou onde? Dentro? Ah, God! Saiu. Está um na janela e outro foi à porta. É, vou tentar ir para aí. Ah, tu chás, é, mas tu batas quem? Queres me dizer, não? Ah, está ali um gajo. Grande Enigma, obrigado, amigo! O que é que ele disse? Eu já enviei e-mail com o pedes e não vantagem. Pronto, amigo, vai ser resolvido, está bem, amiguinho? Eu vou-te mostrar, queres que eu te mostre aqui um print? Quantas pessoas é que estão aqui no coisa? Olha aqui, está aí, olha aí, amigo. Olha, para tu veres o que é que está tratado. Agora, todas as coisas no seu tempo, está bem, amiguinho? Olha, vou sair daqui. Está a ver? Olha aqui. Olha, repara bem o que é que está tratado, amigo. Olha. Aqui, do lado direito, olha. Olha as pessoas todas que estão aqui, olha. Olha aqui. Está a ver, amigo? Tu vens para aqui também no teu tempo, quando fores tratado, está bem, amiguinho? Agora, vis para a live, estás a dar a entender que o Riquezão não trata das cenas, que as cenas não estão a ser feitas, é que não é muito correto, amigo, está bem? Vá, um abração para ti, está bem? Vais receber as instruçõezinhas. Samuel Oliveira, obrigado pelos dois, amigo. Bom, não começou bem isto. Entretanto, acho que já morri também. Yeah, eu também. Percebes, Enigma? Vis para cá, tentar criar alvoroço e polémica, não funciona, Zé. Ganhei o coloco. Vá mais dizer já e o Riquezão devolve-te já o dinheiro que tu deste em triplo ou em quadruplo, se tu quiseres, escusas de ir para membro, está bem, amigo? Um abração para ti, obrigado. Vamos lá, fazer dinheiro. E entretanto, Zé Zocas, como é que estamos aí? André Pasco, um grande abraço para ti, velhote. Miguel Ramos, um abraço para ti também, amiguinho. Afonso Paiva, sempre a puxar croquetes, já não sabes, daquela maneira. Zés, ali no ar. Duarte, ali no ar, às 18 horas, Zés. Às 18 horas, ali no ar, está bem, amiguinho? Olha, Zé. Está um carro ali fora. Ai. Olha, vou já pegar. Começámos bem aí. Em cima, começámos bem. Tem aqui. Ui, que falhão-se, meu. Bom, como é que está aí a situação, Zé? Está complexa? Calminha, sem pressas. Juntem-se um ao outro, apoiem-se. Acho que isso é shot, essa arma que apanhaste, Hulk. Essa porra é shot. Deitei dois ao chão, ei. Espera aí que eu tenho... Bom, comuniquem um com o outro, devagarinho. E não começámos bem. Que é arrebentar, dar a Riquezão, Pedro Lúcio, um abraço para ti, amiguinho. Vou tentar ir lá também. Também é o primeiro jogo. Rubens Souza, está tudo bem contigo ou não queres dizer ao Zé Henrique? Zés, obrigado. Obrigado ao Samuel Oliveira e ao Afonso Paiva já por estarem a cumprir a meta aqui dos 10 da Live 2. Um abração para os dois, está bem, amiguinho? Eu já vou azar. Bora. Olha, tem que ganhar esse sniper, cuidado, sniper. À vossa esquerda. Olha ali, já viste, ao Hulk. Já. Anda maca, como é que é, Zé? Ruben Souza, está tudo bem contigo, malhote? Afonso Paiva, um abraço para ti também, amiguinho. Diogo Santos, obrigado pelos dois, amigo.
Aí não tem loot nenhum. Boa. Não, eu nem balas tenho praticamente. Vamos por aqui, vamos subir aqui. Calhou mal aqui ao início. Costumo ter aqui uma caixa, não? Yeah. Vê, nem fiz a coisa, mano. Ah, é? Enigma, estás a entender mal, Rickzão. Eu só estava a falar porque pensei que poderia ter enviado qualquer cena errada. Não, amigo, simplesmente quem trata disso é a Silvia. Ela, o PC dela, que fui eu que lhe ofereci, teve problema. Fomos ontem levar a PC Diga. Ela está sem PC, só por causa disso é que não tratámos as cenas. Podes perguntar aqui ao Dux, ao Hulk e ao Bruno Monteiro quanto tempo é que eles demoraram até as cenas estarem tratadas. Foi de um dia para o outro, se bem me lembro. Yeah. Ah, poderá demorar 2 dias, poderá demorar 3 dias. Nem sempre a gente tem logo cenas para fazer logo, percebe? Mas ficam descansados porque têm direito às vantagens e isto. Aliás, eu até estou em falta com os Super Croquetes, porque ainda não gravei vídeo nenhum para nenhum Super Croquetes. Já está quase a fazer o mês que eles assinaram. Nos Super Croquetes só falta o vídeo, porque a roupa eles já receberam em casa. Já receberam, certo? Yeah. Yeah. Sim, sim. E neste momento, okay, falta só gravar o vídeo. Hoje e amanhã vê-se grava isso. Agora, pá, são cenas que nós ainda estamos a tentar limar para que as cenas fiquem como deve ser, bem como aos pinguins. Quero trazer vantagens melhores para os pinguins, ok? Não quero que a vantagem do pinguim seja só ter emotes e ter o nome verde. Quero trazer algo mais para os pinguins também, porque há malta que não tem 10€ para estar a dar ao Rico todos os meses como membro, ok? Aliás, eu não quero que nenhum de vocês dê. Nenhum. Vocês têm direito ao canal, os vídeos continuam a sair todos no canal, da mesma maneira, para todos, ok? Desde cá a cena dos membros não mudou nada no canal. Simplesmente, quem é membro tem algumas vantagens que não existiam e que agora existem, percebe, amiguinho? Samuel Oliveira, um abraço para ti, obrigado pelos 5, amigo! Estou formado aqui. Como é que isso está? Não há dinheiro, não há nada, né? Nada. Ui, ouvi tiros ou foi só minha? Demora muito tempo a mudar de coisa. Vamos aqui abaixo. Ficamos logo a servir de carpeta, Bruno. Foi, levei logo uma sarda de shotgun que nem foi bom. Eu ainda mandei um gajo abaixo e no gulag. Estava aí a responder ao coisa e acabei por não fazer o gulag. O gulag não vai abrir. O gulag, abrir. Eu morri porque o gajo... É Enigma, como ontem. Mas eu não estou a dizer que estás errado, Rickzão. Mas desculpa se foi mal entendido por mim. Não, desculpa eu, amiguinho. Posso também ter entendido mal, percebes? Porque vieste logo para lá e com doações e com não sei o quê, às vezes há sempre malta mal intencionada. Desculpa também, eu se entendi mal também, amiguinho. Mas fica descansado que vai ser resolvido. Hoje vai ser o primeiro caso que se vai resolver. Antes da malta que já se está a juntar agora como membro, vai ser o teu caso, ok? Se enviaste para o e-mail certo, vai ser respondido. Simplesmente a Silvia está sem PC há 2 dias, amigo. Mas hoje acho que as coisas já estão normalizadas. Porque ela já tem um portátil meu. Isso. Bom, bora lá concentrar, né, Zé? Para ver se esta primeira partida a gente ainda consegue fazer alguma coisa. Agora é saber-se. Francisco Serra, Rico, quando jogas para o clube. Não sei, amiguinho, mas estive a jogar na última live com os membros. Tivemos aí uns 10 ou 11 ou 12 ou 13, porque depois foi seguindo uns, foi entrando outros. Dinheiro ali? Já. Até aqui dinheiro para os dois, vou parar aí. Eles estão aqui perto. Boa, boa. Eu vou-vos marcar onde é que eles estão. Ui, estão mais perto ainda, Zé. Olha que eles estão de carro. Eles estão de carro, Zé. Eles estão de carro, de certeza. Abre o olho. Estou a disparar. What the fuck, meu? Ah, não, estão aqui dentro. Está aí outro, está aí outro. Está um em cima do telhado. Monstro. Cuidado, cuidado. Está bem, bem. Linda play, monstro. Limpa a equipa toda, Zé. Desliga os desvios, caralho. Estejam lá atrás. Mano, era... Eu não sei onde é que os gajos estavam a olhar, sinceramente. Eles estavam todos acampados ali, mas estás a brincar. Que play monstro, meu! Eles agora estão bem perto, meu. Tá aqui, olha. Marquei agora aí. Deve estar dentro desse edifício aí. Dentro desse edifício. Queres arriscar? Ou queres chamar dois enquanto tens dinheiro? Eu queria chamar. É preferível, porque tens dinheiro, percebes? Tens dinheiro. Está aí o Ivi no chão, pessoal minha, não. Só isto tenta. Eu acho que era preferível do que mesmo porque tens 16 mil, dá para chamar os 3, percebes? Ele é só um, parece ser. Estão em cima. Lindo. Mataste ou não? Não. Vou tentar beber, peraí. Ah, ainda por cima aí caixa mesmo ao lado, mesmo para que queiras.
E assim a gente dá-te ajuda aqui em cima dele. Quanto tempo é que temos? Um minuto. Zés, cair a pique nos loadouts. Espera aí. Só espero que... Que dê. Não arrisques muito. Não fiques aí o tempo todo, coisa. É. Zés, cair no loadout e vamos caçar esse gajo. Está ali em cima, está ali em cima o gajo. Está sem escudo o gajo. Ah, está todo roto o gajo. Cuidado aí. Ele está a fugir o gajo, está a fugir. Está? Já. Está a vazar. Vou inventar aqui uma arma nova. Está no carro o gajo. Vou inventar aqui uma arma nova. Já não sei se é esta. É esta aqui. É. Ah, vazou o gajo. Vazou? Não, e não conseguimos ir atrás? Já. Eu vou buscar o Hulk. Não, ele foi de cá. Ele foi de cá. Já, vazou teve mesmo. Sorte, teve sorte. Que cagão, mano. Já. Ui, está aqui a zona já. Pois está. Ele cai aqui, revive, ele cai aqui e vens buscar o Tens de ser muito rápido, Zé. Tens que abrir o paraquedas cá mesmo em baixo. Bora, siga, Zé. Se não arrancas, cagas no loot e arrancas, vê se dá. Tem aqui armas aqui. Bora. Pois está. Eu nem apanhei. Estúpido. Bom, caga nisso. Quantas tens? Falta-me uma. Pega. Tive mesmo a dormir. Já. Pega. Vou buscar as armas, já está ali. Bora. Aí, cara, se também parte hoje. Ah, eu já sei cancelar. Top. O quê, amigo? Cancelar o quê? Basicamente é se e controle. E saltas? O que há? Ok, sim. Eu faço escorregar, correr. Mas há outra maneira, que é apontar, que também funciona. Acho que funciona melhor. Acho que até funciona melhor. Porque nunca falhas a cena do correr. Olha, balas, vocês precisam de balas? Não. Precisam de balas? Preciso. Quer dizer, não, tenho. Tenho mais ou menos já. A gente já apanha. Bom, o que é que temos? Dinheiro? Temos dinheiro para mandarmos aí um e-visit? Não? Temos. Vou experimentar esta arma nova que tenho aqui, que parece um MP5, mas não é, mano. Não temos dinheiro, não. Can anyone use this? Vamos apanhar isso. Objective updated. Dinheiro. Olha, Diz, amigo, diz, fala. Ó, Rick, dropa aí os teus 100 para ir buscar o UAB aqui no instante. Vou só aqui buscar mais um. Queres que drop também, ou Duke? Dropa aí que eu vou buscar ali no instante, que já não vai dar tempo. Acho eu. Ou não? Ah, já não vai dar tempo. Não. Esquece, já me dá. Vamos à próxima. Eu tenho. Calma. Vamos à próxima. Já. Temos aqui também. Se eu preciso. Deixa eu ver se tem aqui gajo aqui em cima. Enemy UAV, fuck. Já. Temos que andar é boêmio. Bora. Pegámos já num carro e vamos embora. Está diferente a jogabilidade, mano. What the fuck? Pá, vou pôr o drone no ar, Zé. Está aqui gajo, olha aqui gajo. Aqui. Marca esse lado. No azul? Já, no azul. Bora. Queres que levante o drone? Olha aqui. Calma. Olha aí. Oh my god. Mano, eu nem vi o gajo. Eu vou levantar o drone, Zés. Porra, meu, a sério? Ah, merda. Caguei no drone. Oi? Calma. São aqui três. Estão a vir lá em cima. Estão a vir na vossa direção, cuidado. Pois. Está aí, ó. Oh, Rick. Oi, estou a bater. Caraca. Espera aí. Está um down. Boa. Tem mais? É capaz de avançar um para mim, Ok, vê-me aí que eu vou levantar o Hulk. Caraças, eu sou mesmo parede, não, mano. Calma. Está ao fundo ainda. Oh, o gajo já se serve. Ih, caralho, eia, sim. Temos que vazar. Enorme abraço para o Guilherme Terra Sapador. Muito perto, mano. Este gajo não tem um tiro assim muito... Ele está em cima de mim, se olhares para trás ele vai-me matar. Bora. Tens dois à tua esquerda e tens um onde eu morri.
Ai, esses gajos não falham um tiro do Uzi a uma distância do caraças, velho! Cuidado com esse gajo, bem estranho, hein? Ui, vai por trás. Eles são três a vir atrás de ti. Esse gajo não falhou um tiro àquela distância do Uzi. Cuidado, hein? Ah. Pode ser bom jogador. Mas também pode ser um gajo duvidoso. Para caraças! Bora, bora. Eu tenho que ir comprar. E Terras Parador, obrigado pelo um amigo. Um enorme abraço aqui do Guilherme Terras, Sapador. Um abraço para ti, amiguinho. Muito bem, obrigado pelos dois, João Dias, obrigado pelos dois. Causen, um abraço, amigo, obrigado pelos cinco, campeão. Rodrigo Cerquinho, obrigado pelos dois. Salvas Comuns, obrigado pelos dois. Luís Granja, obrigado pelos dois, amigo. Nayari. Mas que susto, meu. Que susto, meu. Não estava a ver o nome. Caguei-me todo. Zez, esse gajo rasgou-me de uma maneira muito duvidosa. De Uzi, não falhou um tiro à distância. Vocês têm um caminhão para utilizarem, se quiserem. Já, já. Tá fora de, já vai ficar fora da zona. Os gajos ali estão ali à frente, olha. Yeah. Ih, estão a olhar para nós, estão a olhar para nós. Esquece. Yeah, eles avançaram logo, eles vão parar. Oh, ah. Porcaria. Oh, esta yeah. Esta já vai ser muito difícil. Já não dá. Ah, esquece, já. Já estava fora da área. Ah, não, deve ter um abaixo. Não. É difícil. João Ribeiro, bem-vindo, amigo. Bem-vindo à família, obrigado por teres te inscrito como croquete. Olha aí, Zés. Tivemos azar também. Guilherme Cunha, obrigado pelos vídeos. Começámos de uma maneira assim muito doida. O barulho, isto. Eu fui mudar. Bom, com mais calminha agora, vamos arrancar isto. Bora. Agora, este Zé era muito estranho. Lembras do nome dele? A nossa casa todos os dias. Abraço para ti. Manda abraço ao Bruno. És o maior. Deixa-me ver se eu estou em cima deles. Deixa-me só tentar perceber. Obrigado, Becks. Obrigado pelo Wes. Grande Rick. Alegras a nossa casa todos os dias. Um abraço para ti, manda abraço ao Bruno. Um abraço para o Bruno, Balhota. Obrigado, amigo. Queria ver só se tentava perceber este gajo, mas isto está bué da lento. Para um gajo primeiro que mudes e coisas. Bora. Mas eu achei o gajo muito estranho, digo já. Como é que é, Dazer? Estás bem ou quê? Olha o Diogo quê? Diogo Vieirinha. Diogo Vieirinha, onde é que ele está? Diogo Vieirinha. Não há aqui nenhum ainda, ou Dazerzão, isto demora, Zé. Diogo Virinho, obrigado pelos 50, amigo. Anda maluco, Zé. Obrigado, campeão. Não tinha visto, desculpa, amigo. Mas não apareceste aqui, meu. Ainda deve notificar o programa, acho eu. Ah, deu aqui um bug qualquer. Diogo Virinho, um grande abraço para ti. Bem-vindo à família, amigo. Obrigado pelos 50, velhote. Campeão, Zé. Obrigado, Dazer. Um abraço para ti, velhote. Bom, vamos concentrar? Bora. Vamos. Bora, vou convidar porque foi muito assegado este início desta partida. Tentar me concentrar aqui mais na cena. Eu vou mandar lixar estas armas que eu não conheço, que eu não me dei nada bem com aquela arma. Causin, obrigado pelos dois, amigo, campeão. Já sou um freguês quando jogas CS. Ah, CS. You are not the part of the leader. Obrigado pelos três membros, pelos quatro membros que juntaram hoje. O Afonso Paiva, Samuel Oliveira, Duarte Copeto e o João Ribeiro. Estamos quase a atingir a nossa meta do dia, que são 10, amiguinhos. Obrigado. E obrigado mais uma vez, amigo, por eu não ter visto. Diogo Vieirinha, 22. Obrigado pelos 50. Um abraço para ti. Obrigado pelo apoio, amigo. Bom, falta alguém se juntar, não é, Zés? É o Dux. Eu. Afonso Paiva, Zé Rick, manda aí um abraço para a Évora e para um grupo que pertence, que é os Gunões da Tuga. Um abraço para ti e um abraço para os Gunões da Tuga, amigo. Dazerzão, como é que tu estás, campeão? Está tudo bem contigo, meu menino? Um abraço para ti, Balhoto. Olha aí a lenda nova do Rickzão. Olha aí como é que fica esse fundo. Hã? Olha aí. Deixa lá fazer isto aqui para ele ver onde é que está. Aqui. Vê lá aí. Vê lá como é que fica aí o fundinho. Não olhes é para a pinca do Rico, hoje tenho aqui umas vermelhinhas. Olha aí o fundo, estou desfocadinho mesmo, bacana. Olha aí os quadrazinhos novos que o Rickzão mandou vir, olha ali. Olha a diferença. Focado. Olha agora, quando eu entro em cena, olha o fundo. Está bacana, não fica? Olha aí o recorte, aqui nos ombros. A lente bacana é esta, né? Cara! O que é bom é caro. Não. Um abraço para os Gunões da Tuga! Pá, é engraçado porque a tua doação não apareceu aqui, ó Diogo Vieirinha. Não sei porquê, mas não aparece aqui. É muito estranho, meu. Realmente estás lá em cima, foi um super chato tu deste. Nem aparece aqui, nem apareces também aqui no Streamlabs, meu. Muito estranho.
Ou das duas uma, ou isto ainda vai notificar, mas eu acho estranho que já devia ter notificado há mais tempo. É bug, Zez, isto está sempre tudo bugado. Bom, bora, vamos concentrar, Zez, a ver se fazemos uma partidinha boa, não é? Temos que ir para o nosso spot, aquele das casinhas. Pá, mas eu vou-te dizer, ó Dux, aquele gajo foi muito estranho. Muito estranho. Eu vou-te dizer, porque o gajo estava de Uzi e não falhou um tiro, uma distância do caraças, hein? A Uzi abana. Ok, é boa, mas abana. Não, já estou para não. Não, não está. Olha! O gajo matou. Olá. Sei o que é que eu tentei fazer, não pergunto. Olha. Esta caçadeira é tão má, mano. Bora. Siga, Zé. Olha, a zona das casinhas é aqui. Guilherme Cunha, obrigado pelo 2,29, amigo. Um abraço para ti. Oh, ora! Yeah. O que é que o Dizerzão está a dizer aqui? Riquezão, acho que o Nightbot está a atrasar as coisas do Superchat. O Zé Knight está. Ah, yeah, está doido mesmo. Não me digas nada, mano. Estou farto desse Nightbot, mano. Tá. Olha, vamos para o nosso sítio. Sim. Yeah, vamos para aqui. Eu acho que vou cancelar. Já o reconfigurei, mas o Nightbot não funciona muito bem no YouTube. Eu prefiro às vezes pôr o chat lento. Do que estar a usar o Nightbot. Se calhar é isso que eu vou começar a fazer. Uso só o Nightbot só para mandar umas alertas. Vai só para aí. Já. Vou tentar cair ali na... Yo Gamer, pois há, amiguinho, mas eu não consigo controlar isso tudo. Bom, Zez, eu vou cair aqui. Já. Eu vou tentar fazer as obras. Está aqui alguém? Ui. Como é que isto está, Zé? Fala uns com os outros. Ok, já. Está aqui alguém? Aqui houve alguém, sabe? Pá, não sei. Eu estou armado já, bacana. Bora. Tem uma... Okay. Não é? O que é isto? Ora, tenho... Você... Tenho um ataque tenho... de precisão. Tenho o cartão. Vocês querem ir à prisão? Tens o cartão? Ah, é, confuso. Se quiser. Mas se há helicóptero aqui perto, arrancamos. Podemos ir de carro. Olha, a zona está para lá. A zona. Podemos ir lá, se quiser. Ah, que diz? Vá, eu por mim estou a arrancar. Bora. Podemos fomentar. Bora, já. Bora. E esse abre o da prisão? Esse abre o da prisão? Já, abre. Sim. Obrigado pelos dois, Causin. Um abraço para ti, velhote. Cristian Henrique, bem-vindo. Obrigado pelos dois também, amigo. Temos que ir a fundo, adulto. Bora. Bora, Hulk! Vamos lá! Não destruas o carro como destruímos o jeep. Ora bem. Acho que já está aí tudo bugado, Zé. Vai mesmo pelo meio deles. Vamos lá ver se chegamos lá vivos. És grande, rica alegrias a nossa casa todos os dias. Abraço para ti, manda abraço ao Bruno, és o maior. Um abraço para ti também, amiguinho. Um abraço para o Bruno. Causin e Christian. Não sei se vai aparecer. Miguel Gabuleiro, obrigado pelos três também, amigo. Mas isto está meio bugado, Zé. Deixa eu ver se ela fala ou se ela dá notificação das vossas doações. Ah, deu, ok, obrigado. Tá. Boa, senhor Rick, quando experimentas e trazes aqui para a malta uma partida de Valorant da Epic Gaming, abraço e bom trabalho. Um abraço, obrigado, amigo, pelo um. Não sei, Zé, talvez faça uma live de Valorant um dia deste, quem sabe. Eles diminuíram os helicópteros, já repararam? Não. Por acaso não. Pá, pelo menos só olhar para o mapa e não vejo nenhum. Até aqui, ô mano. É. É aqui ou é aqui, não é? Ou é aqui? Não sei, eu sei que é do lado de fora, né?
Ou não? Ela é mais, eu sei onde é que é. É para a esquerda ou para a direita? Zé, vamos fazer um dos easter eggs novos, pelo menos tentar, que é abrir os bunkers, aqueles bunkers que toda a gente se cruzava e que não conseguiam abrir. Temos o cartão. O Dux encontrou o cartão agora numa caixa que permite abrir os bunkers. Depois há outro easter egg, que é através dos telefones, e temos que seguir uma ordem que os russos falam connosco e dizem uma ordem. Temos que ir aos bunkers por ordem crescente. Só que o mistério não está tudo resolvido, porque dentro dos bunkers há uma nova porta que ninguém conseguiu até hoje abrir ainda. Até hoje quer dizer, desde ontem, porque isto só saiu ontem. Está aqui, né? É isto. Sim. Olá! Caraças! Tem boas caixas aqui, por isso. Preparado. Bora! É mais pelo dinheiro, porque o nosso loadout. Ah, e o coiso e o. Como é que se chama? A blueprint, né? Tem aqui merdas e. Olha aqui o Edema. Ah, a blueprint não tenho aqui. Ah, não, é na outra? Tem no outro. Ah, por isso é que convenhamos à outra. Já. Está tudo? E agora tem esta porta aqui. Depois tem esta porta, não sei o que é que é. Não dá para abrir. Ninguém sabe porque ainda ninguém conseguiu desvendar até hoje. Nem abrir. Pronto. Era só para ver. Que drop. Agora podemos ir aqui. Vamos buscar o drop. Ok, found the vendor. Stock up infinito. No meio disto tudo. Só apanhei um shield. Bora. Bora, Zé Rico. Vou já, Zé. Pai, não se metam muito aí fora porque eles podem estar lá em cima, se não é para ou assim. É. Dropem já o dinheiro que é para depois ir buscar já o. Bora. Vou dropar aqui à saída, né? Zés, praticamente isto é o novo easter egg, ok? É o bunker, é um dos bunkers que dá para abrir com aquele cartão. Aliás, aquele cartão só dá para abrir os bunkers, Dux, é? Eu acho que é só este, ao menos só vi. Depois, tem outros bunkers que dá para abrir através da comunicação. Entretanto, Zé, peço desculpa, mas isto por algum motivo aqui deu bug e não está a ler, não está a ler aqui as doações. Mas eu vou voltar atrás. Obrigado pelos três, Miguel Gabuleiro. Como é que é, Rico? Está tudo bem? Está tudo bem comigo, amigo? Um abraço para ti também, velhote. Cosina, obrigado pelo 1. Temos aqui o Rodrigo Canhoto. Como é que é, Riquezão? Curto bué do teu trabalho. Mandai um abraço para os Fulcrais. Um abraço para os Fulcrais. Um abração sempre a puxar croquetes. Sempre, velhote. Bom, obrigado pelo 1. Obrigado pelo 1 ao Becas também. Gui Terras Sapador, obrigado pelo 1. Rui Play, obrigado pelos 2. Rodrigo Cerquinho, obrigado pelos 2. Salvas Comuns, obrigado pelos 2. Luís Granja, obrigado pelos 2. Mas isto bugou tudo, meu. Não sei porque bugou. Tanto que nem avisou a doação do Rodrigo Canhoto, nem avisou a doação do Diogo Vieirinho, amiguinho. Peço desculpa, está bem? Mas isto por algum motivo. Deu tilt. Não sei se é do bot, o que é. Bom, bora. Bora. Olha. Bora. Aí, bora. Tracked, Rico Fazeres? Boa. Bom, bora. Vamos comprar a caixa e ver se fazemos uma partidinha ainda. É aquele gajo está agora no meio. Anda, Rico. Bora. Vamos a alguma caixa, não? Aqui ao vendor, querem ir aqui? Vamos aqui, já. Bora. Mandamos vir a caixa, temos dinheiro. Precisas pôr placas, né? A malta está a dizer o som. Qual som, Zés? Qual som? Olha, estão perto. Cuidado, eles estão perto. Pois estão. Aliás, eles não estão perto, eles estão em cima de nós. Está ali. Marca. Está um em cima. Cá dentro. Rasguei o todo. Em 2 ou 3. Pô, vamos. Janela, está down. Pô? Está down, janela. Sim, para a tua beira. Está um comigo, meteu-me down com o RPG. Está aqui. Eu rasguei o todo, ele está a soro. Está a soro. Estão dois. Zés, comunicação. Deixa-me pôr placas. Tenho airstrike para pôr. Não dá para pôr airstrike, fuck. Shit. Vou tentar dar a volta pela esquerda, Dux. Sério? O que é que se passou? Fala comigo. Quem morreu? A sério? Ih, tanto gajo, meu. Esta arma é uma porcaria, meu. Ele está ali em cima, Zé. Ele está lá em cima. Mandei para lá ataque. O gajo está no meio. Está lá. Está aí para a tua esquerda. Pô, já deitei.
Fala comigo, Zé, fala comigo. Tens mais um gajo aqui. Não sei, mas também está lá dentro. É, é, é lá dentro. A última vez que eu vi era lá dentro. Está aqui à direita. Está a puxar, está no meio, meio, meio. Está aqui. Fala, fala, fala. Caraças, não tenho balas de nada, velho. Não tenho balas de nada, velho. A minha Uzi bugou, estou a disparar, ela não dispara. Zé, o que estás a passar com o COD hoje, velho? Caraças, meu. Zé. Eu tenho armas com balas, estou a apontar para eles a carregar para disparar, não disparava, velho. Se calhar tinhas este em single. Qual single, talvez, velho? Já, já. Bom, vamos manter a calma. Porra, começamos mal para caraças, meu, esta. Ramalhadas, obrigado pelo boa, único. Boa, Zé Rick, não é muito, mas é de coração. Obrigado. Obrigado por me entreteres nestes últimos 5 anos. Obrigado, eu, grande campeão. Abraço. Obrigado, eu, campeão. Eu vou desligar o Nightbot, vocês. Porra, mas estou farto deste Nightbot. Ok, tá? Acho que em princípio ele já não deve estar a trabalhar. Não. Que bug, meu. Acho eu que ele já não está a trabalhar. Oh, meu. Porquê que esses gajos acampam, meu? Ah, fica lá no fundo, acampado. Come on, Mary. Pô. Isso era mal. Pessimamente mal, mano. Não consigo concentrar. Está a acontecer um monte de coisas ao mesmo tempo e não consigo concentrar, velho. Calma, calma. Não, não, não. Vem cá, vem cá. Bora, bora. Bora para trás, bora. Quem é o líder? Ah. É pá, eu sei. O que é que fazer contigo, Rick? Não percebi. Tens que nos trazer contigo, assim ficamos logo os quatro juntos. Eu tentei, amigo. Eu já estou na parte do Rick. Vamos lá. Porra, meu. Bom, vamos tentar deve fazer uma este... partidinha como deve ser, não? Sem deve nada. Ser este gajo do hambúrguer que... Depois não está nada... Ainda deitei ali uns gajos ao chão, mas... Foda-se. O que é que foi agora? Acho que está agora. Acho eu. Bernardo Oliveira, obrigado amigo, um abraço. Pessoalmente na Lisboa Games Week 2017 estavas com o Pi. Abraço, seu doidão. Estava com o Pi, pois estava em 2017, amigo. Um abraço para ti, Bernardinho. Bom, eu já desabilitei aqui uma série de cenas e vou fazer o seguinte. Vou fazer isto... Pá, está feito. Pronto. Acho que está resolvido, Zé. Acho que está resolvido. Bora. Só vou à casa banho, para ver se isto corre melhor. Já. Vamos arrancar, amiguinhos. Amiguinhos, obrigado às quase 2000 pessoas que estão aí, Zé. Bora lá arrebentar com esse lag e peço desculpa este início confuso. Vamos tentar focar agora no jogo, ok? Já. Esta aqui foi só para mostrar o bunker. Olha, e funcionou, já. E funcionou. Yeah. Esta não valeu. Simão Henriques pergunta, Rico, posso jogar contigo? Só jogo com os membros, amigos, membros do canal. Rico, o som está top, não te preocupes, que a live está perfeita. Obrigado, Azerzão. Um abraço para ti, amiguinho. O que é que ele diz? O Pedro pergunta, Rico, porquê é que a qualidade das tuas lives, só o jogo, a cam está normal, tem pouca qualidade, principalmente em movimento. Tem a ver com o jogo em questão, amiguinhos. Isto acontece em jogos que têm muito pormenor, tipo ervas, folhinhas, e o caso do COD é isto. O que é que acontece? O YouTube não consegue processar a live. Eu teria que estar a fazer live stream com dual PC, um PC só para live. Ter um processador potentíssimo que fizesse com que conseguisse processar a imagem, ok? Porque a imagem tem que ser processada pelo caminho. Por isso é que tu dizes, a tua live está fixe, mas às vezes o código fica mal. Depende. Se eu andar dentro da cidade fica bom, se estiver dentro de casas fica bom. Se eu ando em mundo aberto fica esquisito. Causina, obrigado pelos dois. João Souza, obrigado pelos dois também, amigo. É Zox, entretanto, olha aqui. Ajudem o Rickson a bater aqui a metazinha. Já temos quatro, já só faltam seis. Ganda Intake, um abraço para ti, olha o Intake, já com o símbolo de 2 meses. Intake, um abração para ti, amiguinho. Bom, bora. Bora. É agora. É agora, bora.
Onde é que eu... Bora! Vamos para o jogo. Vamos para onde? Zé Rico, dá para jogar contigo qualquer dia? Claro que dá, Afonso. Se fizeres parte dos croquetes, jogo contigo, amiguinhos. Tenho estado a jogar COD com alguns dos membros. Tenho estado a jogar a última live que fiz. Estive aí com alguns 14 ou 16 membros que eles foram rodando na equipa de Pro Clubs. Queria ver se arranjava um servidor de um jogo qualquer que desse direito aos membros para jogar. Se calhar voltar com o servidor do ar, por exemplo, seria engraçado, não seria? Já. Eu já pensei nisso, mas com calma, as coisas vão-se fazendo com calma. Primeiro é ter esta cena dos membros a funcionar como deve ser, as vantagens, tentar perceber o que é que eu posso melhorar ou piorar, recebendo feedback da malta que também está comigo. Vai, 1, 2, 3, bora concentrar. Você não fechará mais dias. Bora trollar o Rico com o som. Zé, estás a escrever isso na live? Como é que tu queres trollar? Eu tenho ali um programa que diz o som que está a sair, está bom, Zé. Não viste que há bocado não liga nenhuma. Antes do Dazer me dizer que o som estava bacana, eu já tinha percebido que estava. Basta olhar ali para o programa que eu sei quando é que o som está ou não está. Temos malta atrás de nós? Está em cima das obras. Está em cima das obras. Caralho, em cima das obras? Aí. Boa. Aí, daqui outro gajo. Não estou a ver ninguém. Falem. Estamos lixados porque eu não tenho nada. Eu só tenho a porta. Olha. Creia-me. Está dentro da casa. Vou tentar ir a estas casas aqui. 4 balas, meu. Eu não vi esses gajos a entrar. Bora. Olha lá, cara, a ver se corre melhor. Espera aí, eu tenho drone. Oh, meu, até? Continua um gajo lá dentro daquela casa. Olha, tem aqui em cima, nesta casa. Tenho balas já, Zé Zocas. Eles estão aqui? Aqui, nesta porta. Desmarquem as marcações, desmarquem as marcações que não for coisa. No roxo, tem no roxo. Okay. Estou em cima da casa. Tem um em baixo. Eu vou entrar ao roxo. Olha, aqui, roxo. Olha, aqui no roxo. Olha, aqui. Tá. Ele está a espreitar cá para fora. Já. Tá aí. O gajo tá a soro, Zé. A soro. Tá a um tiro. Eu já fui. Que merda, mano. Pois, o gajo com uma P no vento. Olha, bicho, rasgou-me todo, velho. Calma, Rui. Concentra. Bora, Zé. Bora que dá. Oi, tá aqui um tiro em cima. Ajuda aí. Tá, estão dois. Ajuda aqui, meu. Ah, meu. Tá em cima nas casas, meu. Tá derrubado. Não aparece armas de jeito. Pois não temos tido sorte, mano. Não temos com sorte. Tem aqui outro. Vê se eu te pintar para meio para ver se ganhas sorte para rolar. Vê se me apercebo é do coisa. Bem-vindo! Pedro Mendes, mais um novo croquete. Bem-vindo, amigo. Tá bom. Bom, bora. Carmen, é que me vais dar jogo? Um MP5, bora. É para rasgar, Zé. Eu digo-te onde é que ele está. Ah, para aí. Ele está ao lado esquerdo. Ele está lá acampado ao lado esquerdo. Ora, ele está lá acampado. Ora, olha ele lá ainda. Oh. Ah, Zé! Com estas armas agora não vais nada, porque eu vou-te rasgar tudo, pô! Bem-vindo, Marco Peixoto! Mais um, amigos! Pedro Mendes, bem-vindo também, amiguinho! Já só faltam 4 para a meta, Zé! Vocês estão bem? Ah, eu voltei para o mesmo sítio. Vai, Rico. Oh, yeah. Rico, a Casa Vermelha tem... Já morreram todos. Já? Já? Até eu vou aqui. Será que está seguro aqui? E há aqui armas para caraças. Se quiseres vir aqui, há aqui armas com partilha. Eu venho aqui, isto não foi lutado ainda aqui, onde eu estou. Ok. Vamos lá ver se um gajo tem sorte. Há aqui muita arma aqui, onde eu estou. Foi os que eu matei. E tenho balas, precisarem que drop. Nós precisamos reviver o Hulk. Bom, Zés, a minha pergunta é, temos dinheiro para reviver o Hulk, ok? Vamos nos juntar, estamos bem separados uns dos outros e tentar perceber o que é que já foi lutado e o que é que não foi, amiguinho. Olha, temos aqui cena. Aqui não foi. Olha, está o telefone a tocar aqui, Zés! Está o telefone a tocar! Tem aqui. Já. Dá para atender? Dá! Keep the safe zone and get ready incoming.
Pois, o problema é que eu não percebo russo, Zé. Sei lá qual é as bolucas que ele está a dizer. Zé, fala inglês, balhão. Tens boluca? Ok, eu não percebo a tua língua, Zé. Pois, se não é essa. Filha da mãe. E o gajo a falar em russo comigo. Aprendi. Ah, por isso é que é complicado vir para aqui agora, Zé. Porque toda a gente vem tentar fazer o mesmo, já percebi. Ah, se calhar não. É. O pessoal não faz nada disso. Olha, vou reviver ali o... Eu tenho arame para Catarina, Zé. Yeah. Olha, só para avisar que tem gás no aeroporto. Então revivam aí o... Tá. Eu vou ver se aqui não deve estar farmado aqui deste lado. Ah, não passas aqui, Rico, és gordo. E é mesmo. Pô, esse jogo que está a gozar com a minha cara, sabe? Se fosse o Bruno a tentar passar aqui, se calhar passava. Todo magrinho. Ora. Pedro Mendes, não funciona assim, amigo. Vá. A malta que se inscreveu hoje, obrigado por serem inscritos. Hoje até ao final do dia vão receber instruções no mural do YouTube, ok? Que eu falo apenas com vocês, croquetes. Com instruções para, onde eu vou pedir alguns dados para vocês se juntarem hoje ou amanhã ao Discord e para terem acesso às vantagens todas que têm direito. Rick, okay, amiguinho, diz, fala. Dropa aí o dinheiro que eu vou buscar o loadout. Ora, tu não te esperar para aqui, é a pessoa minha. Não. É lá no euro. Estou aqui, dinheiro está aqui, Zé, olha, dropa aí. Tem mais 2 mil. Yeah. Marca-me só esse dinheiro, porque ele não sabe onde é que ele está. Ui, já fizeram o loot. Eu apanhei. Olha. Já, estão atrás de nós. É igual. Olha para isto, pá. Porra, tu bué da lento hoje, meu. Olha aí, ó, Rico. Hã? Deixa ele. Ora, para ver se mandamos vir um loadout como deve ser e as nossas armas. Tens coletes, ó, Rico? Estás aí sem nenhum. Uhum, tem. Olha, eu tenho uma sniper, quem quiser usá-la. Aonde? Ah, eu já tenho. Esquece que eu tenho uma classe de sniper. Bora. Vou experimentar fazer upgrade a esta grau, mas eu sou estúpido porque tenho esta grau com mira e eu tenho que tirar a mira a esta grau. Ela é Rick, muito boa, essa mira. Onde é que vais, Rick? Estão a disparar. Ah, é dali do... De onde? É lá de cima, do muro. É do... Bora. Olha, acertei num gajo. Olha, acertou-me o gajo. Mas... Certeza que é ele ou é outros gajos que estão aí aos tiros? Não, acho que era. Bora lá. Vamos subir aqui. Anda, gordo. Anda, para jogares comigo tens que fazer parte dos membros, amigo. Tens que ser um croquete. Vê aí embaixo, ao lado do meu nome, quando vais ao meu canal, tens lá o aderir. Se fores lá o aderir, lá explica as vantagens, amigo. Marca-os. Aproveita, marca-os. Pronto. Espera aí e diz. Olha, eles reviveram aqui perto, acho, ou não? Não. O que é que fazemos? Não tem ninguém. Olha, proteja o Bruno, está a ser ameaçado. Está a ser caçado. Está a ser ameaçado, meu. É, aqui não tem nada. Ao menos. Olha, vou buscar a Ghost. Bora. Não está aí ninguém? Não sabemos. Não. Tá, Bruno, não viste ninguém, pois não? Não. Ok. Olha o helicóptero. Eles podem ver aqui ao... Lá que vem aqui. Olha, oi, estou bugado. Rasguei-os todos. Zé, o Bruno ficou para trás, Zé. Oi. Okay. Eu vou subir ao banco. Onde é que eles estão? Vou buscar logo o... Ghost. Eu quero balas. What? Olha, deu erro. Oh, o meu servidor. Deu erro. Bem-vindo, Messi Sequeira. Bem-vindo, amigo. Deu erro? Deu. Saí do jogo. Pronto, amigo. A gente já viu o que é que se passa, mas que isto está esquisito. What? Ui, tires daqui? Ah. Yeah. Olha, estou a ver todo. Espera aí, está aqui um. Olha aqui. Estou a ver, eles estão no chão. Rasguei o outro e estou sem munição. Estão no chão. Ei, não tenho balas. Alguém não arranja balas de sniper? Não. Sniper, alguém tem? Deixa-me gostar. Tenho aqui sniper, tenho aqui 16 balas. Estão aqui. Okay. Preciso de balas normais, não tenho zero bala. Dá é? Eu tenho, já. Tenho.
Eu tenho aqui da AR, que eu não estou a usar. Tenho. Eu, para mim, eu estou para cima deles. Vocês estão a ver alguém? Eu estou. Estão lá no mesmo sítio? Já. Está sem escudo. Derrubei. Olha. Boa, assim, vou tentar levantar drone para marcar, Zés. Já foi? Bem. Está na... Okay. Tá, agora está lá no ferro de sniper. Já. Marquei dois, Zés. Estou a marcar para vocês. Estão a recuar. Recuaram, vazaram. Um está para trás. Boa, matou. Eles estão a esperar para outros. Estão em cima. Aqui em cima. Eu vou marcar. What the fuck? Estão aqui em cima. Não dá para marcar os gajos. Target resistance. Já. Yeah. Aqui em cima, olha. Aqui. No verde estão três gajos. No verde. Está aqui um. E tu ficaste a dormir, velho. Ficaste a dormir. Eles entram aqui, assim. Ah, é? Está mais um, Está mais um aí. Ah, estava aí um dentro, meu. Ah, graça. Granada. Ah, assim não dá, velho. Oh, gente. Tu estavas a fazer o quê ali, Bruno? Vamos lá. Deixaste era papar. Era eu, porque eu estava a correr, fui ali a apanhar uma coisa e... Não vi o gajo de trás. Este gajo entrou por baixo. Não percebi, velho. Fomos papados aí, então fez qualquer sentido aí. Mas ok. E sabe o que é que eu vos digo, Zés? Foi malta que matámos ali à frente. Eles foram ao gulag, passaram o gulag, voltaram, apanharam armas. Com certeza. É provável. Ah, velho, a gente tem que comunicar mais, tem que andar junto. Tu, Duxa, tu fixas nos gajos e perdes-te. Tu a ti, a partir do momento que tu ligaste, tu ficas cego. Vamos jogar em equipa, mano. Aproximam-se, venham para aqui. Zés, olha, está gajo roxo, olha, está gajo aqui. Senão é uma confusão, é tudo a falar e ninguém sabe o quê. Está bem, amigo? Ora. Yeah. Mas isto está mesmo esquisito hoje. Então tá, que é tá, que tá o, muito o, esquisito. O meu jogo saiu. Este update está muito esquisito. Erro. Muito esquisito. Pedro Lúcio, um abraço para ti, amiguinhos. Pica-pau, como é que é, velhote? Ganda pica-pau, ai pesão, bora. Amiguinhos, obrigado às quase 2000 pessoas que estão aí a assistir. Não se esqueçam de deixar o vosso like, são maravilhoso. Caralho, a terceira é de vez. Estão todos já? Não. Boas, Rick. A minha namorada acompanha imenso o teu canal. Por favor, manda um beijinho para a Rosa Marques. Beijinho para a Rosa Marques, pá. Campeão, pá. Um abraço para ti também, amigo. Obrigado pelo 1, amigo. Bernardo Oliveira, obrigado pelo 1 também. Ramalhadas, obrigado pelo 1. Bruno Martins, obrigado pelo 1. Becas Donato, obrigado pelo 1. Rodrigo Cerquinho, obrigado pelos 2. Salvas, obrigado pelos 2. Luís Granja, obrigado pelos 2. Bom, deixa-me lá ver aqui. Aos membros que vieram, amiguinhos, sejam muito bem-vindos hoje. Desde o início da live tivemos o Afonso Paiva, Samuel Oliveira, Duarte Copeto, João Ribeiro, Ricardo Refólio, Pedro Mendes, Marco Peixoto e Tomé Cerqueira. Muito bem-vindos, meus amigos. Olhem aqui, já só faltam 2 para cumprirmos o objetivo. Por isso, bora. Aqueles que se inscreveram como croquetes vão receber informações hoje, está bem, amiguinhos? No portal do YouTube vão receber informações com um e-mail para vocês enviarem informações para ficarem tudo certinho. Não respondam ao e-mail, não, porque estou em live, pica-pau. O e-mailzinho vai ser respondido hoje ao final do dia. Está bem, Zezoca? Para ganhar, então? Bora. É este gajo. Fica-te pau, um abraço para ti, velhote. Este gajo do McDonald's não dá dar com nada. Não está, né? Vamos ter que fazer a alteraçãozinha a seguir. Eu acho que não. Agora apareceu bué gente em cima de nós, meu. Vamos fazer diferente agora. Agora eu vou fazer diferente. Agora vou fazer assim, eu já mudo a tela, está bem? Depois de cairmos. Vamos escolher um sítio diferente para cair, está bem? Já. Yeah. Gosto muito de ti, acompanho desde a época do Eurotruck. Obrigado, pica-pau. Um abraço para ti, amiguinho. Porquê é que tu fazes live da Twitch? Pergunta à Mónica. Porque o meu público está no YouTube, amiguinha. Não faz muito sentido eu ir para a Twitch se o meu público está no YouTube. Finish him. Seu grande maluco, a tudo de bom, Zé Rick.
Obrigado, Pisquinho. Um abraço para ti, velho. Eu mudo já a tela, tá bem, Zizocas? Eu mudo já a tela. Olha, olha. Ah, filho da mãe. Olá. Zizocas, vamos cair num sítio diferente, tá bem? Já marquei. Já. Mas não digo onde é que é. Já. É no mesmo sítio. Obrigado, olha, obrigado por dizeres. Olha, obrigado por dizeres. Vou escolher outra posição, vá. Mas obrigado. Ah. Ganda Chrome. Então, se vocês querem o mesmo sítio, eles vão acompanhar lá e sabem que a gente vai aqui no mesmo sítio. Não, mas ninguém aparece lá, cara. Não. Bom, vou escolher um sítio completamente diferente agora. Aqui. Calcino, obrigado pelos 5, amigo. Um abraço para ti, velho. Ah, esqueci-me de fazer a alteração à classe. Miguinhos, eu mudo já a câmera, está bem? Quando tiver aqui, eu mudo já a câmera. É o mesmo sítio outra vez? Agora queres ver se os enganas agora? Não dá nada nas vistas. Não dá nada nas vistas. Nada, zero. Oh, que caraças. Bora, tire já. Quando eu estiver aqui, tire já, mude já a tela. Está bem, amiguinho? Vai lá, coitado com esse tonzinho do like. Obrigado às 2 mil pessoas que estão aí. Vai cair tanto gajo aqui que nem vai ser bom. É bom, mas isso é que a gente gosta, Zé. Sim, nós gostamos disso. 2, 3. Ora! É isso! Que é... Olha, eu vou ali para cima, ali, aqui. Também vou cair aí, ó. Temos que ir todos juntos, não? Uhum. Pois. Isto é um mapa bacana, este. Pois é. Aqui é. Apesar de já ter visto a série de Battlefield 5 no final de 2018, olha, estou a rever a série e está brutal. Obrigado, também tem o jogo para a PS4, grande história. Olha, abraço, Rickzão. Ai, amei, que primeiro, Zé. Ah? Foste o inspirador, meu. Ah, pois para si, já. Zé, concentra. Estou dentro do armazém, Zé. Está bem, está bem. Concentra. Bora. Eias. Aí, o abaco. Tem uma Famas. Tem uma Sniper. Quer dizer, bora. Isto... Tem outra aí. Exatamente. Ok, querem ir onde? Fora de cor. Sim, amigo, é batermos mais, convém irmos juntos. Olha o de fora de cara, tu de fora de cara. Espera. Eu só tenho uma arma. E a Fernandinha? Para várias! Vaza! Que os gajos estão a mandar ataque para aqui, Zé! Vai explodir! Olá! És mesmo esperto! És mesmo esperto, está aqui à minha frente! O gajo a brincar e apareceu o gajo! Ai, isso para várias! Oh, que caralho! Bom, Zé, bora lá concentrar-se, não, isto não dá nada! É Gamer, um abraço para ti, amiguinho! Vais a brincar! Ai, o caralho! Já tem mais? Ao menos deve ter mais um, são 42. Não tenho coletes, se tiverem algum coletezinho para dropar. Para abrir, eu tenho aqui. Olha, está-me a disparar. Onda. Aqui em cima. Atrás de nós. E atrás também. Espera aí, vamos esconder para meter shield. Está por cima de nós. Olha, vi aqui um a correr, um azul. Moving. Aqui um. Está no chão. Vai. Precisa de coletes ou Rick? O outro não estava em cima da ponte, nem nada? Estava. Está a saltar, está down. Boa. Não, não chores, é Tuga, é gosto. É gosto. Eu já sabia que era. Eu estava a desconfiar da maneira como estavam aqui em cima de nós à força. Tá, olha, já temos aqui dinheirinho. Só que para vocês terem gosto, temos que dar um bocadinho mais. Não basta só saber e terem a vantagem. Bom, como é que estamos em termos de arame? Temos algum dinheiro. Já tenho 3 mil. Já podemos ir aqui à caixa. Bora. Coisa tal. Olha. Vou dropar e mandar vir loadouts. No azul estão gajos lá a fazer a cena da bandeira. Bora. É bora. Loadout e vamos para cima. Bora. Dinheiro. Ok.
Vou comprar o coletes. Olha aí, coletes. Compra que eu preciso. Armor's over here. Também não tem nenhum. Bora. Quando for para ir loadout, não vou logo tipo todos para o loadout, fiquem uns gajos de uma alta afastada, só houver balásios para não sofrermos. Bom, não vou inventar, ou vou. Vais inventar outra vez, né? Não, é melhor não. É melhor não, pois faz a classe seguir. Luke, precisas de coletes? Yeah. Pega, olha aí. Olha aí, 3. Bora. Bora, eu só preciso de um. Pega, eu tenho um também. Bora. Bora aí ao azul, que eu acho que estava em gajos. Estava a fazer a bandeira, pessoal. Okay. Esquece, tu encontras bocadinho de nhoca para subir ao muro, mano. Pois é, meu. E eu fiquei para trás. Yeah. Eles já não devem estar lá. Ah, okay. Ajuda um bocado isso. Eu estou aqui com ele. Eles já devem ter feito isso há muito tempo. Já se devem ter mexido por isso. Preparem-se. Olha o caminhão ali. Olha o caminhão. Enemy vehicle. Yeah, eles devem estar no caminhão. O caminhão seguiu ou não? Olha, não, ele está aqui atrás. Né? Será que ele está sozinho? Não está ninguém atrás. Manda abraço para mim e para o Rui, seu grande maluco. Ai. Um abraço, amigo. Obrigado, seu garanhão. Não vale a pena, não vale. Um abraço, Pisquinho. Basou? Ele basou. Foi lá para cima para a prisão. Bora. Querem ir para onde? Farmland? Pá, missão, não houver missões para fazermos dinheiro. Para começar a trabalharmos com o IV, meu. Tem esta aqui. Bora. Olha, estamos achando que... Essa é boa, Bruno. É mesmo preto, meu. Bora. Consegues apanhar isso, não, Rick? Aí eu não dá, velho. Olha, estão perto. Estão perto, os gajos. Atenção. Olha, estou muito a perto agora. Vou meter aqui o... Ah, estão deste lado aqui. Desse lado. Estão em cima, estão ali em cima. Estão no chão? Onde? Na ponte em cima. Calma. Rasguei, está outro no chão também. Aqui já ao meu lado, da minha beira. Está na ponte. Está down aqui. O outro. Ponte em cima. Acho que tem aqui um comigo. Em cima da ponte. Eu vou subir high ground. High ground. Está em cima da ponte, está. Rasguei o todo, está down. Acabou. Boa. Foram eles outra vez, Zé. Boa. Eu vou buscar ali um soco, vai. Preciso escudo. Para aí, eu já estou. Aliás, eu vou comprar escudo. Comunicámos pela primeira vez, como deve ser. Resultou, Zé. Ora, querem vir aqui buscar coletes? Eu vou comprar coletes. Estou aí. Para aí, olha aqui, meu. Armor's over here. Tem aqui coletes para comprar outro. Para mais, olha aí. Armor's over here. Bah, já tenho coletes. Eu tenho 5 coletes. Já apanhei agora 5 também. Deixa-me só ver aqui uma coisa. Os gajos vieram apanhar aqui a cena que nós éramos para apanhar. Bom, o que é que nós vamos fazer? Isto vai terminar para nós. Mas convinhamos fazer qualquer coisa do género. E buscar este ping aqui. Já tenho. Porra, mas a minha mira está uma merda hoje, mano. Matei 3, mas não quer dizer nada. Minha mira está uma bosta. Hoje vai ser às 6 ali no ar, FIBA. Sai às 6. E o da manhã sai ao meio-dia, que está gravado já. Bora. Aqui uma placa, se quiser. Pá, temos dinheiro para mandar vir um EV, meu. Eu vou dropar aqui dinheiro. Aqui. Ok. Pá, temos que começar a trabalhar com o EV. Vou comprar um EV. Também estamos entalados. Mas não o gastes logo. Vamos apanhar a primeira cena. Vamos aqui ao loadout buscar ghosts, Zé. Estranho este loadout aqui, né?
Ui. Já me apanhaste a minha arma, não é? Tá. Olha, alguém me roubou a... Tá. Alguém me roubou uma arma. Foi a minha, apanhaste a minha e eu pus a minha e tua. Tá aqui. SMG located. Bora, Zé. Pede-me airstrike, eu tenho um airstrike comigo, ok? Pede-me airstrike. Bora. Apanhamos esta cena e lanças o EV, ok? Não sobe isto. Não sobe. Estou um bocadinho afastado de vocês, sei que não é muito boa ideia, mas é só para vir buscar isto. Bora. Já estamos aí. Bom, lança isso, se quiseres. Allied UAV overhead. Ui, preciso disto. Bora. Não há ninguém? Não, não. Há ali uma marcação. Olha, ali, eles estão a... Estão no estádio. Não sei se vale a pena irmos, se não vale, o que é que fazemos? Eles podem... Entretanto, temos dinheiro para outro UAV já. Passamos aí e compramos já outro UAV. Podemos ir de caminhão, se quiserem, aos gajos. Alguém traga o caminhão que eu vou dropar aqui dinheiro. Anda comigo que tu tens dinheiro, eu vou dropar aqui para ti. Bora caminhão, bora. Vamos atrás deles. Bora, então. Obrigado, Pisquinho! Bora. Obrigado, como Rodrigo! Consegues ser tão lindo? Comiate como um croquete, Zé Rica. Um abraço, fica bem maluco. Vou marcar, eles estão no estádio agora. Não sei se estão em cima. Estão em baixo, cuidado, estamos muito perto já, Zé. Estão ali. Marca. Ali a correr. Marca. Ali. E o EV no ar, Ali, está ali dois. Tira escudo. Rasguei todo, tira escudo azul ao de baixo. Está ali um. Ao de cima, tira escudo. Estou down, mandei airstrike para lá. Tiro de supressão. Está um no chão. Estou a bater os outros, merda. Nós já terminamos em campo aberto completamente, velho. Boa. Hulk, atrás. O negócio está, Marca. Aqui. Já foi. Estou quase a ir. Bem jogado. Mas terminámos em campo aberto, acho que foi um bocado estúpido. Os gajos estavam espalhados. A ideia é reconhecermos primeiro como é que eles estão. Pá, eu vi aqui todos aqui à beira, eles não me estavam a ver, saltei eles para cima. Já temos aí mais dinheiro para comprar cenas. Bora. Temos e não é pouco. Já. Tenho aqui placa. Vamos aproveitar e compramos já o homem. Não, eu estou aqui. É isso. Já, ele está aí. Tem mochilas, olha aí, mochilas, munição. Desmarquem as marcas, está aí marcas, vocês desmarquem as vossas marcas, porque isto não ser uma sagada. Tem aqui mais loot deste lado. Eu vou comprar aqui um revive. Eu tenho 3 pau. Revive. Se calhar compro placas, nem sei o que é que compro. Queres comprar o revive ou o que tu quiseres, o EV ou o caraço? Drop, se tiveres. É isso. Vou comprar revive. Eu vou buscar isto aqui. E vou. O bounty aqui atrás. Aí dinheiro, Zé. Vocês dois, venham aqui quando vocês podem fazer qualquer coisa com esse dinheiro. Olhem aí. Juntem o vosso dinheiro e apanhem este que dá aqui. Eu só estou aqui a apanhar o meu loadout. Aqui, ok. Estou aí. Buscar aqui o bounty. Se eles não caem aqui, Zé. Abram o olho. Querem que compre o bounty? Compra e podes pôr isso no. Espera aí, eu dropo dinheiro. Espera aí. Bora. Pá, eu para mim vamos, temos jeep aqui e vamos, siga Zé, siga. Vamos para cima deles? Siga. Bora. Já tenho um banco. Quem é que falta? Bora. Eu posso meter o EV se quiser. Quando estivermos mais perto, se calhar para aproveitarmos. Eu também entendo. Parece-me que eles estão aí para a beira do estádio, aqui para esta zona aqui. Então se estiver já perto é o EV. Aí, mais um bocadinho. Ah, temos que começar a trazer o drone da Google, Zé, para meter por cima do. Exato, estão eles. Ok. Já vi um. Bora. Estão longe ainda ou estão perto? Bora. Eu estou no, nos bombeiros. Bora. Aí, devíamos ter avançado um bocadinho mais. Eu não sabia que eles estavam tão longe. Já, acabei de ver um a passar. Eles agora vão. Está no pi em cima do bombeiro. Está marcado. Sniper, manda ao baixo. Estão dois. Pois. Olha, down. Está um na torre, hein?
Tá, tá na torre. Já. Olá. Ok. E caraças, calma, bebê. Calma, não é nada contigo, Zé. Depois eu vejo aqui alguém, não? Quase que ia morrendo já, meu. Cuidado a separarem-se, Zés. Já. Rasguei no piso baixo. No piso baixo, rasguei todo. Vou tentar entrar de... Está em cima, ok? O gajo está em cima ainda, amigo. Tá. Cuidado que ele tem RPG. Está um no chão, um já foi. Tirei o colete. Está down, está down. Boa. Está aqui. Está um, ainda está um no piso de cima, Zés. Está aqui um. Boa. Falta um. Top. Onde é que está o outro? O outro deve ser o que está lá em cima, não? Não sei. Estava aqui um, já foi, é isso? Será que ele está na tua? Deve estar. Está aqui à minha beira. Estou aí. Vai. Ele ainda te finalizou, meu. Cuidado atrás. Para trás, não, fala. Espera aí. Deixa eu ver se eu consigo ver a one. Caraças. E que tiro sniper que eu mandei ao gajo de cima. Nice. Ah, temos aí dinheiro para... Olha, vamos passar daqui. Zona para não darmos a ser papados pela zona. Querem ir de carro? Vamos a pé? O que é que fazemos? Vamos de carro. Vamos pegar aí no caminhão. Vamos pegar no caminhão. Bora. Eu preciso de ir a uma shop para comprar a self-revive. Vamos já. Bora. Bora. Jesus. O problema agora é que eles a mandam o caminhão abaixo, Zés. Precisamos sempre da cena do Google aqui, meu. Oh, se calhar, Rick, vamos até... Até aqui. Uma shop. Temos aqui ao lado direito já. Tá aqui uma, queres não? Opa! Bota. É arriscado, eu sei. É um bocado arriscado. Vou comprar self-revive. Eu estou a olhar para o topo dos prédios. Eu posso meter o EB? Querem meter o EB? Mete. Falta é reviver o homem. Está limpo, estão a vir de trás. Estão a vir de trás de fora do gajo, Zé, em verde. Bora. Tão boés. Bora e tentar fechar o gajo. Vale a pena ir de caminhão? Se calhar é melhor. Bora. Nós temos dinheiro para reviver o Hulk. Então não reviveram? Pois. Tu estava na store, caraças! Oh, que caralho. Vamos àquela agora. Podes ter falado ou... Olha, tu estava na store e pensava que ia reviver o homem, caraças. Bora. Temos gajos... foram para a Farmland agora. Passaram agora na Farmland. Vai lá reviver lá, Rick, vai lá. Eu não tenho dinheiro. Tem aqui o da gajo. Eu dropo. Já revivi. Bora. Temos aqui gajo na Fórmula 1. Mas vamos a pé, certo? Agora vamos, se calhar é melhor, não? Pá, queres arriscar cair na... É longe, né? 200 e tal metros e é sozinho. Já estás aos tiros, né? Sozinho. Olha, estão-me a disparar. Opa. Onde é que estás? Estou aqui, vou saber. Estão a disparar para mim. Eu não vi ninguém, mano. Para mais aqui para baixo. Um gajo depois aqui é que papado completamente, não sabe o que é que está a passar, velho. Não se esqueçam que eu agora só estou de piso. Estão ali, acabei de ver um. Podeste aqui nas casas, tu? Era porque irá, vou saber. Vamos a caminhar para a morte, não é? Está ali um, a correr. Já. Acertei nele. Vamos passar daqui. Avancei para caraças. Avancei para si, monstro. Ah, estão a disparar. Estão a dar tiros. Sabes de onde? Não? Não, foi da direita. Nem que eles andem. Marquei um no heartbeat. Eles estão aqui dentro desta casa, acho eu. Já estás aí à frente, Rodrigo, tem calma. Está aqui um comigo, dentro desta casa. Calma. Está lá em cima. Está todo roto, no chão. Está no chão. Aqui. Boa. Isso, top. Fala mais. Está aqui um por cima, está um por cima. Está aqui. Ele deve estar em cima, ele deve estar a reviver. Está em cima. Onde é que tem as escadas? É aqui, calma. Espera. Ele anda. Boa. Deve faltar aí um, não? Falta o amigo, Zé. Não aparece no mapa. Não aparece no arpite. Não aparece nem no sensor. Bora, temos que bazar. Por mim, para não inventar muito. E temos que andar bué, meu, a sério.
Temos aí mota. Temos motas, é. Um carro ali. Pô, a sério que temos que andar de tanto? Eu acho que me vou entalar e vir buscar esta mota, mas ok, a gente já vê se dá, se não dá. Dá para estar a ver gajos aqui do Porto. Temos que ir, temos que ir. Vai de moto, Rico. Nós vamos aqui de cá. Tenho máscara, mano. Não tenho máscara e é importantíssimo. Olha, podia ser por... Hugo, pega naquilo e mete no carro. Pega naquilo e mete no carro. Em cima do carro. Já. Isso é importante. É que pega agora. Mas convém não ficarmos parados, Zés. Não consegues pegar? Não. Sério? Ah, então entra. Bora. E tires aqui nesta zona. Temos obrigado, que... Ramalhadas! Bem-vindo à família, amigo! Um abraço para ti, amigo! Está aqui! Pois está. Porra, meu! Pois está. Já sabia, meu. Sim. Tira a vida, tirei. Está aqui à minha beira. Ah, meu, a sério, meu. É por isso que eu não gosto de nada de carro. É por isso que eu não gosto. Está down, está down. Está down. Está gajo para a vossa direita também. Pera, Duque. Sai um gajo! Não virem as costas assim, velho. O gajo estava-se a reviver, velho. Bora. Mataram? Tá. Mataram? Matámos. É, tá. Boa. Ele tinha self-revive, velho. Estou a meter o colete. Deixa-me buscar aqui o meu loot. Zé, coletes. A sério? O que é que queres? Fala. Dentro do gás? Oh, meu, a sério? Não consigo apanhar aquilo? Se vais lá ver. Ou tens máscara? Tenho máscara. Zé, os gajos a vir daqui. A gente pode avançar e high ground para eles. Gajos a vir do verde. Bora. Porra. Marquei um. Cuidado com a prison. Pois é. Rasguei. Mais alguém? Marquem. Está ali. Ali. Tem ali. Acertei. Está sem colete o gajo. Já lhe acertei. Não vale a pena avançar, velho. Temos high ground. Ok? Já. Cuidado com as nossas costas só. Pois. Exato. Está a sair pela esquerda. Marca. Já está ali. Avance um bocadinho mais para a zona. Está ali. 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 Está dentro do caminhão. Saiu. Acertei. Morreu. Matei. Boa. Há mais ali. Ali, olha. Ali. Em verde. Em cima? Em verde. Oh, okay. Eles vão levar com o gajo, eles vão levar com o gajo. Venham. Bora. É só não os deixarmos sair. Ali, olha, ali. Ok. Yeah. Ele está de sniper. Eu não sei se fica com high ground, se é melhor, o que é que é. Estou a recarregar. Eu acertei-lhe. Ele escondeu-se outra vez. Tem mais. Aqui. Aqui no roxo. Já. Eu não vejo ninguém. Tá, long shot. Tá muito longe. Olha aqui, gajo. Aqui, gajo. Acabei de marcar aqui. Sniper. Acabei de marcar. Boa. Está aqui à esquerda. Olha, não se esqueçam de atrás. É isso. Que eu estou a tentar perceber, Zé. Dentro da loja, cuidado. Já está ali. Zé, high ground, venham tudo para a esquerda, high ground. Olha um sniper. Já. Sai. Eu estou a ouvir costas, Zé, tentar pelo menos. Eu também estou aqui. Cuidado com a zona. Já, a zona está a vir. Caraca. Zé, vão juntar, venham. Hulk. Bruno, tens self-revive, lembra-te disso, tens self-revive, Bruno. Quando fores down. Bora. Se der para a gente ajudar, a gente ajuda. Se não der, levantas-te sozinho, percebes? Porque é um gajo a levantar segunda vez é mais uma ajuda. Se te esqueceres, o gajo limpou-te o seu. A ideia é down e escondes-te. Estamos bem aqui. Parece Fallout aqui, Zé. Pá, aí, não vais muito. Aqui estamos bem. Temos aqui as trincheiras. Aqui viste isto, Zé. Olha aqui. O gajo estava a construir um carro telecomandado. Aqui. What? Down. Que tiro! Oh my god! Já vi. São acertei? Dois. Acertei no gajo? São dois, estava aqui um. Tentar dar a volta aqui pelo outro. Eu mandei um tiro. Oi? Está a correr? Está a fugir.
Está no chão um. Acertei ela. Há mais? Um já foi. Já foi. Tá. E ele fugiu para ali para a direita. Há um aqui à minha frente, Zé. Está um aqui à minha frente que eu não o vejo. Estou aqui com Está atrás da pedra. Está aqui atrás da pedra. Eu estou a bater, estou a bater. De onde? Não, tá onde é que o cabrão está, velho? Está ali. Acho que está aqui. Acho que está lá ao fundo, está lá ao fundo. Olha, está atrás, está atrás. Está na pedra antes. Morreu, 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 morreu. Vou aqui, à direita, à direita. Está todo rua, está todo rua, não morre. Já foi, já foi. Olha, e sem mim, já morreu e eu vou morrer também, se não põe a pau. Manda abraço para um outro. Ai, gajo, estou do lado. Preciso de apoio para fazer self-revive. Um abraço, joguem com calma agora, Zés. É, ok? Joguem com calma. Calma. Um abraço para ti, obrigado, amigo. Pisquinho, isto está tudo. Está ali ainda. Um beijo, gajo. Tu és uns mãos abertas para mandar abraços é contigo. Ah, tava ali, meu. Já fez. Manda beijos ao Ruizinho. Um abraço, Ruizinho. Obrigado pelo um, amigo. Pisquinho, um abraço. Show Mário. Obrigado, amigo. Pisquinho, obrigado pelo um. Obrigado três vezes pelo um, Pisquinho. Tirei a arma. Zé, estamos quantos? Vivos, dois? Cuidado, olá. Cuidado aí, cuidado aí. Está nos arbustos, arbustos. Cai aqui, meu, cai aqui. Ai, está-se a reviver, ok. Yeah. Já não tenho coisa, foca merda. Não tem esqueletos, okay. Não tem esqueletos. Escondam-se. Eles são quatro, não sei se é uma team, são duas teams. Deve ser dois, dois, dois. Está aí. Toma. Ai, eu não acredito. Falhaste o tiro. Vai, isso, isso. Cuidado que há um à esquerda, se calhar. Está aqui um à esquerda, está aqui um à esquerda. Pode vir um de cima de vocês. Vai do gás! Ele está aí! As costas. Ele está aí a descer que é um cão! Rasga cões! Rasga cões! Zés, vamos ganhar isto! Calma, calma! Cuidado com o gás! Rasga! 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 Rasga o cães! Come on! Bem jogado, Zés! Caraças! É bem, é isso. Porra, meu! Que jogo, mano! Eu apareci um gajo pela frente porque eu estava a levar tiros e estava a levar com. Bem jogado! Manda cada tiro sniper, meu! Está aí, Silvinha! Beijinhos para a Silvinha aí no chat, Zés! Graças, meu! Monstros! Rick the Phaser, Burger Town! Bruno, tá até o fez! Hulk! Rasga! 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 Zés, quer ver GG's aí? Tá aí o emote, GG, Zé! Vou spamar, será que vou levar com o timão? Bem, meu! Não, não, que eu já mandei o boatinho dar uma volta, Zé! Podem spamar à vontade agora! GG, acho eu, acho eu! Monstro! Top! Bem jogado, Zés, bem jogado. 9 kills, meu recorde. Boa, boa, boa. Bem jogado, Bruninho. Ah, esquece, manda cada tiro sniper. O Bruno, andou a treinar, o Bruno. Jesus. Foi bem, Zés, foi bem. Já merecíamos esta vitória, meu. Peço desculpa a todos, biguinhos. O início da live foi uma grande confusão. Peço desculpa a todos, mas agora conseguimos atinar neste jogo. Foi boneco. Eu vi logo. Eu tenho que mudar também. Tenho que ir fazer aqui umas alterações também. Um P7 monstras, é. Obrigado aí pelo GG's aí no chat, biguinhos. Bem, Pedro Lúcio, monstro. Afonso Paiva, monstro. Marco Peixoto, está aí à conversa já. Bom, deixa-me lá fazer uma coisa. Vou tirar este Burger Towns, é. Porque pensei que quisesse muito o gás, mas eu dou-me mal para caralho com ele. Vou levar aqui o meu amigo vestido à Benfica, que eu curto, que é o Firestarting. Firestarter! Se quiseres, eu pinto. Está a bombar aí a live. Está, Zé, está a bombar. 2140 pessoas, um grande obrigado a todos. Bora para a internet com esse pãozinho do like. Daquela forma fantástica, antes que o Rick os dê aquele tirar o foco com o bolso, ele sabe lá do outro tio, portou o pé, bem, um homem nem mal que enxerga, aquela baba, a roupa, aquela pé, morro logo! Bom, Zé, vamos lá votar aí. Vamos lá votar aí que finishings é que eu levo. Tem este normal, um. Votem aí no chat.
Finish Moon, que é este que o gajo passa com a faca, vira ao contrário e cortou. Tem este Finish Moon, que era o que eu estava a usar, dou-lhe uma tapa na orelha, o gajo vira-se, eu parto-lhe o pescoço. E temos este aqui, que é o Low Rise, que eu puxo a perna, meto no chão e zá! Facada nas costas, que é mais ou menos. E depois temos a do cão, que eu faço. Chamo o cão e o cão. Quero o quê? Um, dois, três ou quatro, Zé? Acho que eu curto mais é esta. Esta aqui curto bem. Pum, é uma chapada na orelha, puxou, partiu o pescoço. Curto bem este do canito também? Este? Como é? O do cão ou este aqui? Este que puxa, zá! Só que depois acaba mal, espeta ali só. Os meus é tijolo na cabeça. Aí, eu curti bem. Como é que conseguiste esse, Zé? É, eu comprei um operador e veio com esse finish. Qual é o operador, meu? Eu curti a boa. É o Zane. Zane? Zane. É o do Ali Johnson. Ali Johnson? Ali Johnson? Não. Acho que é dos operadores lá direito. Sim, mas na Store. Ghost Pack Contingency. Peraí, na Store, deixa eu ver se ainda tem. Tá cá. Eu não sei se ainda tem. Deixa eu ver. Acho que não. Casa bem, já vem, amigo. Ah, tá, vai lá fazer uma sussa. A malta está a dizer para levar o 3. O 3 ou o 4? 4, 4, 1, 1. 4. 4 é o do cão, não é? O que a malta curte. Vamos levar o do canito, né? Levamos o canito para a cena de combate, né? Yeah. Vamos levar o 4. A malta está a votar o 4. Eu acho que já desapareceu. Ao comprar, se calhar desapareceu. Caraca, até. Vou comprar aqui um operador. Tem aqui dinheiro. Vocês querem este aqui, né? O gajo faz. Chamamos o canito e ele. É este, né? Número 4. Vocês estão a ver o operador que eu sou os Void Pro, agora. São amigos. Foi esse que Void eu comprei. Pro. Void Pro, Elite Motherfuckers. Mas se fores comprar, estes aqui são muito melhores. Estes aqui. Oh, Rick, já viste o finish desse operador que é Iskra? Iskra. Está em cima. Yeah. Mas está na Store? Está na Store? Está na Store. Tá chama Iskra. Iskra. Como é que chama a cena? É Iskra. Iskra. Isca Operator, é aquela gaja que tem tipo Ghost uma Pack, cena. Ghost Pack, Mad Chemist, Twin Suns. Pois, ela puxa das katanas. Pois, está muito Iskra, bom. Não tenho. Será que eu já comprei essa gaja? Deve estar, opa. Operator, ela pertence à esquerda ou à direita? Se estiveres em cima, à beira do Ghost. Tens o Ghost, estás a ver? Ghost Pack? Não. E o Pack eu já não tenho. Estou a perguntar nos Operators onde é que ela aparece. Ah, esta aqui. É Iskra, eu tenho-a. É uma boa da lagueirona, não é? Zé Rick, podes mandar um abraço ao celeiro, ele é um rapaz com problemas mentais. Ele adora os teus vídeos. Abraço. Um abracinho para o celeiro, meu. Pisquinho, um abracinho para ti. Obrigado pelo mais uma vez. Um abracinho para ti, celeiro. Obrigado por acompanhares o trabalho, Rickzão. Um abraço, Rickzão. Boa, amigo. O que é que eu te ia dizer? A minha pergunta é, eu posso usar este finishing em qualquer boneco ou sou ela que usa? É só ela, acho eu. É só ela. Deixa eu ver. Eu digo já, porque eu também comprei um gajo que tinha finish. Acho que é só ela. Vou ver neste. Acho que ela só pode ser usada por ela mesmo. Se calhar não, usamos a da gaja, ela. Não, Zé? Olha aqui. É só ela. Que é lendário. Olha aí. É só ela. A gaja corta e espeta o facalhão. O que é que acham, Zé? Levamos a do cão ou a este? Digam-me o que é que acham. Mas para levar isto, temos que levar ela também, Zé. Que ela é toda grossa, toda rígida, boeda. Parece que engoliu favas. Olha a um operator fixe também é o. Vamos jogar com ela. Assassin's Creed? Bom, o que é que eu ia fazer? Ia fazer aqui uma alteração à minha grauzinha. Deixa lá ver grau. Mas espera aí, isto aqui pergunto: o M4 está assim porquê? Queres-me explicar a rede C4? Esquece, este também está demais. A do Ghost também está fixe, até. Olha, vais aos operators e no quarto. Vou fazer aqui uma alteração, mas é aqui na minha coisa, tirar esta ótica feia. Como é que eu tiro a ótica? É assim, ok. Yeah, tipo, estás a ver o do Ghost? O do Ghost não compensa comprar a do Ghost, porque tu podes comprar, tipo,
algum pack, ou não sei se ainda está aqui. É, será a grau? A grau será... Caralho, vocês vejam a malta que a grau que a mira boé, tipo... Não é nada disto, Zé. Tá, é? Como? Vocês dizem karma que aquele gajo que eu vos mostrei, que ele estava a jogar, era a grau, mas a grau não, não tem aquela iron sight, meu. Eu estou a olhar aqui para ela e tem uma cena redonda à frente. A minha grau, sem mira. Opa, pode ser, sei. É do... Pode ser uma blueprint, talvez, não sei. Ou do cano? Não. Eu tenho uma blueprint da grau. Pode ser do cano. Ah, pode ser do cano, ok. Já percebi o que vocês querem dizer. O último. Olha, experimenta o último. Pode ser, sim senhor. Deixa-me lá vir aqui. Então se eu tirar o cano... Estão a falar qual cano? O muzzle ou o barrel? Acho que é o barrel, aí, não é? Ah, mas o barrel não tem nada aberto dela. Tenho que jogar. Ah, tenho que pôr o ZLR Drifter. É, estou a olhar para aqui, para a cena, é? Tenho que pôr o ZLR Drifter. Mas eu acho que a minha especial tem o ZLR Drifter, acho eu. Deixa-me ver. Esta que eu tenho aqui, será que tem o ZLR Drifter? Que é esta assim? Tem, acho que tem. Já, está logo posto aqui. Já, é isto mesmo. Então, levas compensador. Ou este aqui. Mas o compensador. Isto. Não vais pôr. Ótica, tiras. Isso, é isso mesmo. Só que ela fica curta. Porquê que ela fica curta? Ah, porque tem no stock, ok. Assim já fica melhorzinha. Essa curta é tipo... Com no stock é só uma mobilidade. A curta faz tipo a grau em SMG. Yeah. Ah, mas o grande problema é de usar o barrel e depois não posso usar under barrel nela, meu. Como é que a gente faz isto? Então eu vejo eles, a arma é bem comprida. Não, mas eu estou a usar, só se for a última mesmo. Pronto, tu estás a usar o que no barrel? O que é que estás a usar no barrel dela? Eu no barrel estou a usar a XRK. É qual? Primeira, segunda, terceira ou quarta? É, a terceira. Não tenho, é isso que me falta, então, já percebi. Pronto, mas também há a quarta, assim, que é vou experimentá-la assim para ver como é que ela funciona. Porque a quarta também... Se calhar a melhor é a quarta mesmo. Mas eu não tenho, eu não tenho. Ok. Bom, vamos mas é jogar, né? Francisco, Balteiro, bem-vindo, amigo! Já conseguimos cumprir o objetivo ali aqui. Haha! 10 novos membros, bem-vindo! Francisquinho, vai receber instruções hoje no mural do YouTube. Com um e-mail para enviares com os teus dadozinhos para te juntares ao Discord, para teres direito às vantagens todas que o Riquezão tem a descrição a dizer. Bem-vindos, amigo. Conseguimos atingir o objetivo 2. Bem-vindos. Bom, bora. Vamos a mandá-los abaixo ou não? Sim. Bota. É que eu pensava que já estávamos a mandá-los abaixo. Como vocês estão a dormir, meu? Aí olha para ela. É bem esquisita, disse... não é? Olha ela. A terceira era de vez. Não é? Não acham esquisita? A bacana que eu escolhi, não? Parece que é inchada dos ombros. Mas ela é in-game, é top. É? Bora, então. É. Por acaso também tive ideias em comprá-lo, só que este é um. Bem, eu não... Já ando aí. Será que conseguimos duas wins consecutivas? Claro. Vamos lá. Uma winzinha já temos, o resto é conversa, né? Yeah. Love you, Gucci. Rabanhadas, um abraço para ti. Luís Grande, já está aí o Luís Grande, olha lá com o símbolozinho dos dois meses, já em azul. Mesmo, a Vacans. Por acaso também já. Estou a ter umas correntes já. Zezalques, obrigado a todos, meu, pelo apoio. Pisquinho, tens estado aí a bombar, Zez. Pisquinho, 1, 2, 3, 4, 5. Obrigado pelos uns, várias vezes. Show Mário, obrigado também, amigo. Bom, vou fechar isto outra vez. Já passa a tela quando a gente cair. E vamos escolher outro spot, ok? Já. Luís Granja, um abraço. Obrigado pelos dois, amigo. Rickzão S grande. Ei, obrigado por me fazeres feliz todos os dias. O Ramalhadas é gay. Não preciso fazer nada. Ah, Zez, a Silvia está-me aqui a avisar de uma cena que o YouTube mudou agora. Quando vocês subscrevem o canal, vou aproveitar que estamos aqui mais de 2.100 pessoas.
E ela estava-me a dizer, já percebi porque é que não recebo notificações do teu canal, porque ela recebia de todos os vídeos que eu lançava. E dá umas semanas para cá, deixou de receber. O YouTube agora mudou a cena. Quando tu carregas no botão de subscrever o canal, podem ir lá confirmar isso, tem um sininho ao lado. Carreguem no sininho, têm que ativar lá as notificações. Elas devem estar desativadas, que por defeito o YouTube desativou as notificações. Mas eu às vezes recebo, às vezes não recebo, não percebo nada. Ela diz que não sabe se mudou há muito tempo, mas foi a coisa que mudou. E ela deixou de receber, pelos vistos, muita gente também. Yeah, porque eu notei que há muita gente. Depois vai para as redes sociais e diz, Rick, onde é que está o vídeo do tal? Onde é que está o vídeo? O vídeo já saiu, Zé. Ao lado do botão de subscrever o canal, tem lá um sininho das notificações. Carreguem aí e ativem tudo, Zé. A cena de receber por e-mail, se calhar não vale a pena, né? Ou se quiserem ativar tudo, e ativem tudo, Zé. Porque senão o Rick, no mês, lança 60 vídeos, são 60 e-mails que vocês têm lá dentro. Mas pronto, Zé, assim não perdem nada, né? Exato. Opa, ou então bom frequentemente ao YouTube dele, não é? Não, mas para é o Ash, olha, falando nisso no e-mail, eu acho que estou a receber as notificações todas também para o e-mail. Então é quer dizer aí? Que o Samuel Jordão estava a se portar mal, não? Deixa lá ver o que é que ele disse aqui. Oi, nem olhei! Vi lá a palavra telou, nem olhei! Ora, Zé. Vi a palavra de Last of Us, nem olhei, Zé. Já estava mesmo à espera disso. Nem olhei. Zé, não me deem spoilers. Spoilers de The Last of Us é ban para sempre no meu canal. Para sempre, Zé. Não estou a brincar. Temos gajos aqui do outro lado. Abra um olho. Estão lá gajos à frente. Ó. Tenho arma já? Na lupa tem gajos. Na lupa tem gajos. Eu tenho uma pila. Eu tenho um cortão. Pode vir cortão? Podemos ir lá abaixo outra vez, se quiserem, mas... Caiu aqui um gajo comigo! Ah, estou bem. Tem aqui outro atrás de ti, Rick, atrás de ti! Ei, no bunda! Está outro aqui, Zé! Está outro aqui! Já está no chão, está no chão! Zé, eles ficaram à espera que nós caíssemos para vir, Zé! É gosto! É gosto, velho! Isto acaba, velho! Ah, bora! Há mais! Aí, eu caí na casa ali. Ali. Não? Ok. Não. Tirei muito. Está lá ainda não? Tá. Tem que meter. Temos que ter cuidado com as costas, porque tem gajos. Provavelmente também das costas. Tem gajos, certeza. Sim, o gajo saiu. Está ali, está ali, está ali ao fundo. Está ali ao fundo. Marca! Está ali ao fundo, a correr para o outro lado. Aquela vida? Está down. Estava a ver. Tá. Estás a pensar em voltar ao RPC? Esse gajo aqui atrás vão aparecer, de certeza. Bora. Yeah. Bora, abra o olho, concentre. Yeah. Obrigado, amigo! Agora, obrigado, Conix! Um abraço para ti, velho! Está a gajo aqui atrás, E para aqui, Está no chão, Vamos puxar. Cuidado cá mais, hein? Yeah, mas já puxámos que assim aproveitámos que eles estão ali a reviver ou alguma coisa. Bora. Manda um props para a escola e para mim e para o Rui Mendes. Aqui. Um abraço para o Rui Mendes, é isso, amigo? Atrás de ti, Rick. Atrás de ti, à tua esquerda. À minha esquerda? Como é que é atrás de mim à minha esquerda, Zé? Do aeroporto. Já, estou no aeroporto. Ali. Não, eu marquei do outro lado. Aqui há alguém, não? Acho que sim. Aqui há... Olha. What? Zé, estou a ouvir passos cá dentro. Está alguém comigo? Estamos aqui dois em cima. Cuidado do outro lado. Mas afinal é de onde, Zé? Atrás de mim, era que disseram vocês. Olha, este morreu. Deve ser do outro lado. E aí eles estavam do outro lado a esperar. Bom, vamos concentrar, Zé. Escola autos dados como deve ser, mas senão é confuso. Entrou dentro do avião. Marquem os gajos. Bem, vamos continuar a formar. É melhor. Não aparece ninguém, né? Acharam que eu vou subir isto e não vou montar nada. Já lutearam tudo. Eu mais uma vez te digo, Zé, há muita gente a vir aqui à procura do easter egg. Olha. A gente tem que mudar de zona. Temos de descobrir uma zona, outra zona bacana para começarmos a cair. Olha, não tenho loot nenhum, só para avisar. Não. Aqui armas, Zé. Aqui estão duas armas. Ui, tem um ataque. É isso?
Tenho o drone da Google para metermos no carro, Zé. Pô, como é que os caras estão lá do lado do aeroporto? Estão a dar tiros para cá, que sentido é que faz? Podia ser da mesma equipa, porque este gajo estava sozinho aqui. Ok, we're inside. Cancel movement. Obrigado, Pisquinho, mais uma vez, Zé, por mais um. Temos dinheiro, amigo. Tem sniper, eu. Temos dinheiro, pessoal. Fala. Tem ali naquela casa? Aqui nesta casa. Ah, ok. Querem ir buscar o loadout? Estás sozinho, vamos. Estás sozinho, Bruno, Bora, venham aqui no instante, primeiro. Com o loadout. Bora, dropa aí o dinheiro. Vou dropar, amigo. Não se metam um ao pé do outro, não vão fazer nada, não fiquem tipo encostados um ao outro. Vou mandar aqui para trás. Não vi um gajo aqui, ou o que era? Tem o carro. What? Será? Está aí o gajo. É ele. Está aqui. É ele. Morreu. Morreu? Foi? Eu estava a achar estranho, parecia-me estar a ver um gajo. O loadout, está onde? Está aí? Mas olha, ele morreu logo, pelo menos pareceu. Já. Estão ali, gajos. Está do outro lado. Está em cima das bombeiras. Ah, isto mesmo, mano. Já levou uma lata. Mas falta-me um silenciador nesta merda, que isto abana para caraças. Bora. Aqui é onde? Quem é que disse aqui? Não, foi o Rico que disparou. Ah, ok. É, eles estão do outro lado. Bom, Zé, vamos atinar, o que é que fazemos? Querem. Subimos aqui primeiro, talvez. Pá, eu para mim podemos ir buscar carro e ir. Tem aqui, sim, já está largado. Buscar aqui ou mais perto, veja lá o que querem fazer. Não. Querem levar este carro? Não, como é que este carro está? Está todo mamado? Tá não. Está bom, espera. Deixa-me só fazer aqui uma cena. Bora. Também tenho. Bora. Obrigado, amigo Vicente! Boas, Rixel, já te acompanho há bastante tempo, desde o GTA V modo história, se não estou em erro. Conheci-te na LGW 2018 e só tenho a dizer que és uma grande inspiração. Obrigado, amigo. Um grande abraço para ti, velho. Oi. Peraí. Então, mano. Olha, escorregaste. Já, vais de fora. Bom, abre um olho, de qualquer maneira. Já. Aqui costuma haver bandidagem. É por isso é que se chama o carro do Google, por exemplo. Lá de esquerda. Bora. Olha, morreu, estava sozinho o gajo. Estava? E o airstrike? Mas mandaram para aqui cena. Né? Mandaram para cima de nós, mandaram. Bora. E yeah, se calhar mandaram para nós. Yeah. Bora. Bora. Já temos aqui mais um dinheirito. Bora. Ai! Bora. Mais atrás, exatamente, bora. Siga. Para quem vai dentro do carro e fica tonto, não consegue olhar para trás, né? Abra o olho. Bora. Ok. Olha o caminhão. Bora lá. Vamos para cima? Bora. Vou pegar no carro? Bora, sim. O carro está bom, sim. Loadout incoming. Bora. Vamos ao loadout e vamos para cima deles. Bora. Oi. Meu, não nos pare, então. Não, eu disparei porque pensava que ia conduzir, mas alguém se agarrou ao volante. Bora, espera aí, Zé. Entra. Eles já vêm ir ao loadout, Zé. Eles vão ao loadout. Loadout, bora. É já aqui, meu. Não vamos inventar muito. Já. Bora, acelera isso. Para a direita. High ground, direita. Aqui, ó. Tá? Apoio aí, eu. Caminhão aqui? É ele, anda. Eu vou pegar o jeep e vamos atrás. Estão a acertar. Onde? Ah, ok. É daqui. Lá do fundo. Zé, atrás do jeep ou eles estão aí? Como é que dá isso? Está lá ao fundo. Zé! Calma. Olha, morreram. boa. Já está. Que 10 manéis, meu. Ah?
Já, já. Tá sim, senhor. Vá vir o gás, eu vou-vos buscar. Bora, bora. Bem. Acho temos já é dinheiro. Dinheiro para comprar as cenas. Se calhar vou ali comprar... Bora. Ou... Bora, bora, bora. Bora. Ah, pera, pera, pera que está aqui loadado. Vou buscar o Ghost. Já, já. Ricardo... Vamos aqui, vamos aqui. Bora. Assim, vou buscar um UAV, ou assim. Não era até aqui. Mas pode ser, vamos buscar aqui o loot deles. Bora, bora, bora. Tem aí placas. Vou comprar self-revive e UAV. Bora. Dá para aí uma guitita se tiveres a mais. Bora, aqui. Hã? Querem ir no caminhão? Quem precisa? Dinheiro, self-revive. Bora, bora, na zona. Está aí o carro, está aí o carro, calma. Alguém precisa de dinheiro? Tem aí. Bora. Esquece que é a volta. Bora. Bora, Zé. Olha, tica um AV, Bora. Anda com o Jeep. Precisas de coisa? Bora, Zé. Peraí, tica um AV. Pega nele. Não, esquece. Siga. Bota. Bota a fundo. Chapas, meu. Que caralho. Tu não precisas de chapas, pois não? Hã? Tu não precisas de chapas, pois não? Boa, Zé. Vê lá o que é que vamos fazer a seguir. Vamos. Pedro Garcia, obrigado pelos 2,29. Um abraço para ti, milha. Diz. Temos dinheiro para ir o Ivi, Zé. Ui, gajo. Bora. Fora, à direita, fora, à direita! Está no chão. Vou meter o EB. Há gajo aqui, há gajo aqui. Ah, deve ser. Ah, tá aqui. Fala. Está aqui, está do paraquedas. Caiu. Gajo para o gajo. Tirei a vida ali. Banco. Não vai dar gajo aqui, meu. Rasgar. E o EV no ar, Zé. Temos dinheiro para o EV. Venham aqui à esquadra buscar munição, por favor, antes de irem. Para depois não dizerem que não têm balas. Yeah. E agrupem-se aqui, Zé. Preciso de dinheiro aqui para vir buscar o EV. Bruno Teixeira e Hugo, abram o olho os dois, Zé. Têm dinheiro para o EV. Comprem o EV e metam no ar. Eu dropei, ó Rico. Vai lá o outro e compra. O outro tem dinheiro, compra. Anda cá. O gajo está aqui dentro. Temos aqui um gajo aqui dentro. Aqui, no amarelo, no cor laranja. Vou mandar o EV. Estava um gajo a vir de trás, ele subiu, ele está aí dentro. Está aí à beira. Ele está aí por cima, Zé. What? O gajo está aí. What? Ele está. Só se estiver lá em cima. Ah, já está, sim. Boa. Aqui tudo, uma placa, bro. Bora. Temos gajo aqui em baixo, no cor laranja, no cor laranja. Bora. Temos aqui um na dobra. Ele está a puxar para o outro lado, ok? Aí há as placas. Ah, filho da mãe, essa o que é? Essa placa, caraças. Eu vou buscar. Está lá em baixo. Eu vou buscar. Queres placas? Ui, o que é que foi isto? Aí. Olha ali gajo a correr. Onde? Acertei num. Estava ali a correr. Pinguem tá os gajos, é a melhor coisa. Vicente Pires, obrigado pelo um, amigo. Pisquinho, obrigado pelo 1 mais uma vez. Dois ali. Marca. Eu vou avançar um bocadinho. Que eu só tenho a R. Está de sniper também. Isto tem bola de tropa, isto. Enemy UAV. Temos UAV, não? Olha, está um ali. Está bom. Está sem tiro. Oi, que tiro, mano. Oh my god. Rasguei ali atrás da rocha, ali. Porra. Sou muito pro play. Bora. Está outro ali. Espera aí. Está um atrás da rocha lá onde eu marquei, olha, está a ir embora. Está outra cor ali. Está sem escudo. Está down. Alguém com o finalize atrás da rocha. Eu acho que estão dois atrás da rocha. Bora, Zé, venham. Bora. Cuidado, tem mais gajos. Não sei, o outro deve ter. Bora. Pronto, mas esses dois gajos não os vamos deixar de ir embora, certo? Bom. Não. Ah, um à esquerda, um aqui. Já foram, né? Bora. Vai. Está a fugir. Tira ele, desceu. Bora. Ah! Tira-lhe. Ah, morreu. Vai. Bem. Top. E a outra kill também já contou para mim, que o gajo tinha ficado down aqui à frente. Bora. Passar para o outro lado. O que é que eu precisava? Olha. Precisava de passar os lutos, meu. Se vocês se lembrarem onde é que os gajos morreram... Para ir buscar aí, placas, pelo menos. Na casa vermelha. Rico.
Morreu lá. Estou a bater por trás. Ah, oh. Yeah, tá, não gajo, vi nada. Gajo por trás. Tem aqui placas. What? Make it a move. Bora, base. Bota. Está à nossa direita. Um. Vem alguém, é? Eu não vi ninguém. Quanto foi lá? Eu vi para o tiro vermelho. Bora passar para cá. Esses tiros é longe. Está lá em cima. Estão aqui. Não estão assim tão longe, outro? Né? Aqui. Ok. Bora. Estamos aqui para aberto. Está uma merda, Zé. Bora. Já, para aqui. Tem aqui loot. Vamos entrar no aeroporto. Temos dinheiro para mandar vir o EV, Zé. Já. Eu estou a dar cada tipo de sniper, ou UAV, ou dropar aqui. Dinheiro. Dropei, dinheiro. Tem aqui mais dinheiro. E por favor, que eles não estejam acampados aqui na casa. Ah, aqui. Boa. E o UAV no ar, nada, Zé. Temos que nos movimentar para aproveitar o UAV. Está atrás, estão atrás, olha aqui atrás. Olha. É fechar? Se estão atrás, é esperar que venham, não? E eles estão todos ali, ora. Pois esperamos ou vamos? Opa, não sei. O que é que dizem? Eles estão a ouvir. Pá, então? Nós temos high ground com. Oh, não. Ali, high ground ali, olha. High ground ali, olha. Temos outra à direita. Aqui. Não é que eu vi o gajo. Aqui. Temos gajos também de onde viemos. Atenção. Tem gajos no rojo. Havia gajos aqui à frente, ó. Temos gajos de onde viemos. Esses gajos do laranja, como é que é? Zé, precisamos de tomar uma decisão. Fazer o quê? Está aqui, está aqui, na ponta. Fala. Aqui é cor. É. Aqui é cor, Zé. Estão três. Estão na ponte. Está um no chão. Está um sem colete. Houve um que desceu da ponte. Está a ver de posto. O outro fez revive. Desceu também. Pois. Está outro aqui à minha direita. Rasguei. Porra, não. Do lado direito da ponte, rasguei. Do lado direito a correr. Ui, estou-me a disparar. Está no chão. Está um à esquerda, já me fuzilou. Morreu já. Still alive. Está sniper. Coletes, mano. Está ali. Coletes, tens? Ali. Não deve ser. Aqui, tenho dois. Dá-me vida, vai. Está no chão, estou a bater onda, meu. Rico, dois coletes aqui para tu pôres. What the fuck, meu? Há um gajo aí à frente, Zé. Está um gajo aqui à frente, ali o roxo. No roxo. É, mas está aí ao vosso lado direito, cuidado. What? Oh my god. Ei, meu, sério? Está do lado direito. Calma, eu vou dar revive. Calma. Zé, estamos completamente fechados. Yeah, vocês não me entraram aí. Vocês puxaram muito para a frente. Está no posto. Está lá no posto ainda. Meu, sério, já não consigo fazer nada. Vocês puxaram muito para a frente. Preciso de ajuda, que o gajo estava a fuzilar. Está o gajo à esquerda da ponte, Zé. Vou ver se consigo ver. Eu pirei. Porra. Oh my god. Base. Pois base, velho. Base, sim senhor. Temos que ir buscar coletes, Rick. Vamos buscar coletes ali. Ali. Temos e eles devem ir para lá. Fomos completamente fechados. Sabem porquê? É a vossa mania de começar a dar tiros a quilómetros. Zé, deixam dar, eles recuperam. Manda abraço para meu amigo Thiago Trindade. A alcunha dele é Orelhas e ele grande fã teu. Dropa aí. Preciso de coletes, urgente, não tenho um único colete. Eles estão a vir já para cima de nós, de certeza. Pega, olha aí. Pega, está aqui outro. Olha aqui, gajo aqui, temos gajo aqui. Marca. Pois tem. Temos aqui atrás do avião. Ah, lá. Estou à esquerda, do lado direito também, do lado direito. Tem calma, Rico. Então, gajo, eles estão a puxar aqui por trás. Os estávamos ao peito. E queres que faça o quê? É. E caralho, pô, agora? Assim? Caraças! Porra! Calma, o que é que temos aqui, gajo? Há aqui um atrás, aqui, a ver. Munição, tão bom. Eu vou ter que dar a volta, se não estamos instalados, és? Porra, tá. Fala! Calma. Temos aqui um gajo no meio da praça.
Aqui deste lado, aqui. Ali, olha ali, olha ali. Está aí, está aí, está aí, ok. Eu não tenho já, eu acabou para mim. O meu jogo acabou. Está aqui, está aqui um! Já foi. Bom, limpa o CB esses gajos e pega no dinheiro. Eu tenho gulag. Limpa o CB esses gajos. Olha que do lado tem o jogo. Oh my god, meu. Eu sabia, o campo aberto é uma grande bosta. Ok. Bom, deixa-me ver se eu consigo ganhar o gulag. Diz aí onde é que eu estou. Pronto. Yeah, vocês viveram. A arma boa. Está bem de chapas, mano. Só que. Pá, é bom reviver. Não sei quem. Tiro vazado aqui. Parei que eu pai para tu ver. Tens aí a luta aí perto. Cegadas és. Rico, cheguei atrasado à live. Não, o Afonso Soares, nunca, amigo. Nunca. Está aí um! Olha aqui, oh, tipo gajo. Ei, a sério, mano. Não, qual é que é? A probabilidade. Aí, passou agora para o outro lado. Mata-me esse gajo, rasga-me esse gajo! Ele tem amigo, ele tem amigo. Ou se é o rival. Aí, base, tens de dar o get the fuck out. Ui. Ui, mas já não vou conseguir, meu. Ele está aí em cima de ti, aí à tua direita, dá-me a impressão. Calma. Let's go. Porra, meu. Mas há aí gajo, aí gajo, não? Aquela explosão, o que é que foi há bocado? Sei. 3600 por uma merdinha de nada que não há rampa para mandar vir. Aonde, aonde? Esse devia vir aqui, Zé. Este vinha cá. Ele tem dinheiro. Porra. Cuidado aí. Estás a ver? A coisa do Bruno é bué da comprida, a do Bruno. Aí, te refundiste aí muito mal, Bruno. Esquece. What? Ya, refundiste muito mal, Zé. Quando é para pôr coletes, tens de pôr de mais. Vais um tiro de sniper mesmo. Olha, só estava a cabeça à mostra, estás a brincar. Porquê que eu não passei o gulag, Zés? Ai. Afonso Paiva, eu aceito convites. Aliás, eu mando convites para os membros do grupo. Bem, jogado. Olha o dinheirinho do bom. Ui, ui, vais te instalar? Oi, oi. Passa por cima do carro? Olha que merda. Já te oh, não. Ai. Eu por acaso eu lembrei-me disso. Pensei que soubesses. Ei, que noite, era para isto pelo lado de fora do muro. Oh, sério? Manda abraço para o meu amigo Orelhas, Tiago Trindade. Um grande abraço para o Tiago Trindade, grande orelhas. Foi bom, Zé. Foi esquece. Bom. Não dá tudo, não dá para bombar em todos. Foi bonzinho. Esquece, mas eu estou a dar temos um defeito, Zé. Temos dois snipers. O sniper, tu consegues atingir um tiro de sniper se tentares em 3 ou 4 balas ou 2 km. O grande problema é que tens de lembrar que o gajo vai ficar down, se calhar não acertas bem um tiro e o gajo tem lá os colegas para dar a vida. E os teus colegas de equipa, como eu, têm o mesmo 4 com o scope 3 vezes que não consegue a 2 km a mandar ninguém abaixo. Eles estavam perto de nós, Rick. Estes não, velho. Porra, fartemos de tirar coletes a eles, não os conseguiam matar porque os gajos estavam longe, Zé, na ponte. Não, mas nós ali estávamos... Fizeram mal é puxar ali. Sim, para o isso foi. Yeah. Puxar ali um bocadinho fizemos mal. Devíamos ter esperado que eles é que tinham que vir, já. Yeah. Esse foi o grande erro, realmente é. Mas pronto, Zé, mas pronto. Melhores jogos vêm. Bora. Exato, estamos sempre a aprender por isso. Zé, obrigado. Batemos a cena. Deixa lá ver se passámos 10. Deixa ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... Já, foi 10 certinhos. Afonso Paiva, Samuel Oliveira, Duarte Cupeto, João Ribeiro, Ricardo Refólio, Pedro Mendes, Marco Peixoto, Tomé Cerqueira, Ramalhadas, Francisco Balteiro. Obrigado, amigos, por fazerem parte da família e se juntarem à time dos Crodo Cats. Hoje recebem instruções, ok? No moralzinho. Bora. Bora. Será que o Ghost é muito importante?
Zez, a Silvia está-me aqui a mostrar a print. Quando vocês, ao lado do canal do Rickzão, está para subscrever, ao lado tem um sininho. Quando vocês carregam no sininho, podem personalizar as notificações do género. Se não quiserem receber spam no e-mail, o Rick manda 60 a 70 vídeos por mês. São 60 a 70 e-mails que vocês vão receber. Podem só deixar a notificação no telemóvel, por exemplo, ou na própria rede social. Podem fazer isso. Mas convém lá, que o YouTube mudou isso. Ao lado do botão de subscrever, tem lá o sininho. Ok, amiguinhos? Isto foi bom, mano. Foi mais um joguinho bom. Já ganhámos um hoje, não foi nada mal, né? E vamos ganhar outro. Agora, eu olho para a arma do Bruno. Epá, e é muito maior do que a minha, meu. A arma do Bruno tem um suppressor que nem é bom. Não, isso é outra. É outra. Ah, é Ok. Eu estou a falar da coisa, pá, da grau. A grau dele é mais comprida, percebes? Já. Yeah. A grau dele é mais comprida do que a minha, não sei porquê. Porque é o cano, mas eu não utilizo a grau, se calhar está... Não, eu tenho que ir mudando de armas, porque se jogar sempre de MP7 e não sei o quê, é uma ganda tanga, né? É muito fácil, não é? Ah, queres tiro aqui? Também sei dar tiro. Olha aqui a MP7, olha aqui. Bora. Vamos cair, Zé? Vamos. Bora. Mude já a tela, Zé. Ok. Pica-pau, como é que é? Vai voltar a jogar GTA V. Próxima live pode ser que seja com membros e inscritos nas corridas, amiguinho. Afonso Paiva, não tens noção, Rick, isto é um sonho tornado realidade, jogar contigo vai ser mesmo a Kansas. Eu tenho estado a jogar aqui COD com alguns dos membros, FIFA, pá, sempre que posso, né? Nem sempre posso, mas quando posso, jogo com vocês. Bom, vamos ter um spot diferente hoje, agora, para eles não pensarem que a gente vai ser para o mesmo sítio, não é? É, exato, também gajo. Então é no estado, não é? Ora. Pô, sou chivas de sempre, Zé. Bora. Bora. Pá, não consigo mentir. Bom, estou aqui, Zé. Não sei se caiu aqui alguém connosco, mas eu já estou aqui mal para caraças. Será? Pá, não me parece estar aqui, gajo. E que merda está ali, né? Peraí. Tô lá. Pronto, aí, a gente a largar balas para um catarinho, Zé. Yeah. As minhas armas, tu és só. Acho que já podes usar duas armas iguais agora, né? O jogo já te permite. Já permite, Antigamente só te permitia ter uma arma igual, agora já te deixa ter duas armas iguais. Pelo menos as apanhadas do chão, certo? Bateram aqui o edifício grande, dos dois pisos todo? Sim. Olha, o helicóptero deve ser os nossos gajos, talvez. Não? Talvez. Não é. Podemos ir comprar o loadout já. Bora, por mim é já. Deixa estarmos aqui a gastar balas à maluca. Aqui. Bora. E acabamos de fazer luta aqui que dá para ir buscar dinheiro para coisa. Para a UAV. Para aqui. Olha, o Hulk está a ser caçado, apesar da ameaça ser 3. Bora. Money. Peraí, falta-me 100. Isso. Oi. Ora. Vou insistir na grau. Bora, tenho que desbloquear as cenas da grau. Quer ir lá acima fazer isto? Bora. Bora. Apesar de haver aqui muito loot nesta cidade, mas pronto. Podemos continuar o loot ali. Bora. Onde é que querem ir? Em cima? Lá para cima, bora. Oh, que tens chapas?
Pega. Pega aí outro. Pega aí outro. Bora. Obrigado. Gajos aqui, gajos aqui, gajos aqui, gajos aqui, equipa aqui, Zez. Ui, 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 ui. Calma. Tem jeep. Vá, vá, vá. Tem dois. Está aqui atrás de mim, está aqui atrás de mim. Está aqui, está aqui. Um down. Lá direito, o Rick, aqui, lá direito. Entrou um para casa. Lá direito, não ouvi onde é que ele está. Estava aqui à frente, estava aqui à frente. Vamos. Tá outro. Outro, fala. Onde? Tá down. Por onde tá por cima da casa, acho que tá por cima do banco, Zé. Por cima do banco. Ok, eu vou te buscar, peraí. Porra, estou aqui à toa agora, não vi ninguém. Por cima do banco. É o quê? Aí é ameaça, Zé, é ameaça. Ameaça? Ah, tá aqui, Zé. Tá aqui, Rico, abre o olho, Rico. Tu és mais inteligente que isto, caralho. Ah, ele foi muito rápido, ok, já percebi. É o gajo que está aí, deve ser o último que falta. Fui otário para caralho agora, não fui, Zé? Fui otário, muito otário. Afonso, pai, vou um abraço para ti, Miguel. Fui muito otário agora, muito otário. Muito otário. Mas quando digo otário, é otário a nível de 600 mil, Zé. Porra, ruim. Ora. Jesus. É bem. Bom, eu vou tentar passar para não ganhar. Eu não sei nada aqui, eu estava só a ver. Bem. Vai lá, Rick. Vou olhar para quem é ver se acaba contigo. Bom, bora. Dá uma arma boa. Mandámos ver aí. Deixa o Rick. Se calhar mandámos ver um loadout aí para ele. Só temos que revivê-lo. Sim, pessoal. Grossos! Porra, Rick! Mas estes acampados ficam a dar passinhos no cagalhão, velho. Oi? Porra, meu. Então agora vou ter mais dificuldades no Gulag à conta destas armas. Que eles agora metem-se acampados na base, com uma arma automática na mão, mais para cima deles, eles já estão de mira feita. Querem fazer este combate? Qual? O oponista. Eu vou buscar as minhas armas. Eu tenho as minhas armas. Nós mandamos. Queres um loadout? Não. Mandei vir o Ivis e ser do género que eu tenho aqui o meu loot, está aqui. Tá não, era para ter os porcos, assim também ia buscar o Ghost. Pá, pois isso é estar a gastar dinheiro e podendo nós comprar outras coisas, acho eu. Olha, posso comprar então um AV? Posso comprar o AV? Compra. Olha, mas vocês precisam de placas. Já, havia aí placas. Alguém deu o toque aí das placas e havia mais placas, não sei onde, bora. Bora, vou buscar aqui. Se quiserem comando o AV, é só dizer. Aqui. Tens aqui isto, tens aqui as placas, aqui. Eu não consigo, se não tiver aquela merda ativada. Bora. Mais uma vez deixaram-me para trás para burro. Estão a 200 metros de mim, mas ok, tudo bem. Oi? Eu vou ter contigo. Não vale a pena, eu estou aí já. É que seria antes de eu dizer. A malta arranca só quando estivermos todos juntos. Temos dinheiro, vamos ali comprar cenas, já? Ah. Vivi no ar e cenas. Ora. Eu vou comprar Soft Revive Kites, que eu estou servido de carpete para caraças hoje. Temos dinheiro para burro nós. Soft Revive, UAV... Deixa-me só, não metas se calhar já no ar. Vamos buscar este contrato aqui, anda. Bora. Vamos de moto, anda. Oh yeah! Bem-vindo, mais um Super Croquete, senpai! Bem-vindo, amigo! Quem é que falta aqui? Estamos todos? Aí a moto vai me matar a pinha! Quando eles começarem a disparar para a moto, peço em coisas assim dela. Olha aqui! Estamos num carro. Aqui está bom, Zé. Chega. Chega porque eu sou muito apontoso. Olha, Zé! Olha Zé! Alguém que vai buscar isso? É, vou buscar. Ativa-se o EV e vai-se para cima deles. Bora. Bora. Bota que é mais rápido ou eles estão aí já? Bora. Onde? Querem meter o EV? Mete. Oi, eu estou. Peraí, what? What the fuck? Que anda, tenha. Olha, loadout aqui. Ah, eu já vi tal de coisa, hein? Yeah.
Loadoutzinho. Já. Foda-se, que ainda tenha. Eles estão de quê? Estão de helicóptero, pô. É capaz. Nossa, que cagada, mano. Tivemos mesmo azar agora. E os gajos pegaram o helicóptero mesmo na altura certa. Porra, meu side? Ok. Pá, olha, vamos. Bota, fazer. Vamos passar. Bora! Querem fazer o quê agora? Pá. Vamos para a zona e depois vemos. Se calhar vamos aqui para o Quarry, não? Acho que estava um gajo aqui para estes lados. Manda beijinhos para a Inês Rixão. Beijinhos para a Inês, balhote! Todo beijo que estás a bater cores à Inês, então! Beijinhos para a Inês! Ó Zé, então, Zé. Calma, foi só ver se subia, já vi que não. Ah! Tá bem. Tá bem! Tá bem! Bom, é para ir para onde? Para o azul, é? Vamos lá ver o que é que tem lá. Fazemos ali a bandeira. Olha um carro. Olha, morreu o gajo, ok. Tem gajo na TV Station. Oi, para aí. Passou. Para aí. Não percebi esta. Bora. Olha aí. Okay, espaço. Tem um carro. Eu só estou a avisar que tem um carro a nossa atrás de nós. Ah, tem? Tem. Para cá cegada aqui? É provável. É, tem UAV, querem que ponha UAV? Mete UAV. Calhar é melhor. Ok, temos que marcar aí os gajos. Vamos ver aqui. Estão aqui já perto de nós, não? Estão ali, estão aqui também. Estão azul. Vaza. E yes, aí. Estão no lado direito também. Oh god! Bora. Está down já? Está um down? Boa. Há mais aqui, hein? Ah, é? Tem um aqui, ó. Ai, foda-se. Oh. Tá aqui em cima. Não foi? Não foi? Isso. Foi? Oh. Tenho um self-revive, mas assim não gosto. Não vale a pena. Bom, o que é que fazemos? Okay, comunicação. Havia aqui gajo perto, temos dinheiro para ir buscar o EV. Vamos aqui. Havia um gajo a comprar aqui, certo? Vem comigo. Podemos ir lá, mas estava aí a gajo. É isso que eu estava a dizer. Ui, tiros. De trás. Aí eram os mesmos gajos. Caraças. Ai. Pronto. Temos que entrar também. Pois. Alguém. Aí é com caraças. Estão dois ali do lado esquerdo da casa. Rasguei os dois, Duxa. Aí os gajos pararam-se muito bem. Rasgaram-nos todos. Tudinhos. Sem hipótese. Calma. Está aqui. Aonde? Aqui. Marca. Aqui em cima de nós. Muito mal jogado. Muito mal jogado. Aonde? Falta alguém? Muito mal jogado a minha aqui, parte. Aqui. Está lá. Vamos. Está aí dinheiro com fartura, não? Sim. Bora. É mandar vir que eu tenho o meu luto. Antes que venha o gajo. Bora. Bora lá. Será que temos gajo ali? Não. Eu estava por trás e eu não levei tiros de trás. Hã? É? O maluto é esse aí, marca-me aí o maluto, está aqui à esquerda. Aí. Got movement. Ok? É isso. Então. Assault rifle located. Cegada, velho. Já. Oh, está aqui, gajo. Está lá um gajo. Olha, velho, estavas aí à boé. Pensavas que ias ganhar um jogo de escadinha, então. Certo! Que isso? Rico, eu sei que fizeste um canal, o série de fora, se podias trazer outra vez, desta vez de maneira. Donald Trump, um abraço para ti, velho. Olha, Bruno. Bruno. Dinheiro, yes. Pega. A Forest é fixe, okay, menino. Okay. Posso tentar trazer em lá, eu sei que já está bem evoluído e tem uma história bem bacana também. E o que é que eu faço com a Paulo? Revivo, Luca? Eu tenho dinheiro aqui, nem passaram no meu dinheiro. Já, vocês são uns gajos mesmo bacanas. Nem no meu dinheiro estes caras de um cu para passar. Placas. Ao comprar placa, eu tenho dinheiro. Tem aqui placa. Eu tenho 8 placas. Este gajo tem placas aqui, olha. Este gajo tem aqui uma placa. Podemos comprar também. Comprei. Bem. Boa. E ali dinheiro, nem no meu dinheiro apanhar as caras de um cu. Ah não, é teu. Um gajo não rouba. É que eu tenho a repetir esta classe porquê? Alguém me explica, não? Ah não é, parece um gajo. Hã? Ah, vamos apanhar isto? Tenho a repetir nesta classe, alguém percebeu, não. Bora. Bom, o que é que vamos fazer? Vamos apanhar este bounty? Hulk, precisas de pôr placas, Hulk. Não tenho, alguém tem. Ah, não tens?
Quando é que tiveres? Desculpa, não é nada disso. Também não é nada disso. Dropa lá, dropa metade delas, metade delas. Vai buscar, vai buscar, meu. Já tens dinheiro. Tens que falar, meu. Ah, mano, tens que falar, se não tiveres avisa, velho. Agora perdemos aqui, perdemos 30 segundos aqui para nada. Bora. Tens aqui uma, tá falta-me 200, velho. Ah, não tá lá com estes caras de um cu. Deixa-me adivinhar, já estão a 200 metros de mim. Fácil. Fácil. Bora. Precisas de dinheiro? Não, agora já não preciso de nada, velho, que agora já estou a bazar. Agora não comprei nada porque não tenho dinheiro, Zé. Ah, aí ali, está preparado. Okay. Zé, juntem dinheiro. Aí, cuidado aí, cuidado aí, cuidado aí que eles pararam. Sacada aqui? Eles pararam. Ah, eles vieram apanhar o loot, vieram apanhar o loot, olha. Bora. Oh, bebê, até tu arrancas assim, bebê, nem vês ninguém, nem nada, não se passa nada. Bora, vamos passar. Zé, faça-me um favor, Zé. Juntar dinheiro, ouçam. Juntar dinheiro para UAV, Zé, UAV, Zé, UAV. Vamos, quer. Porra, velho. Por que é que estamos a jogar armados em ursos, meu? Bora. Eu tenho um EB. Pronto, metes um no ar e compras outro. Eu vou comprar. Espera aí, eu vou comprar. Oh, onde é que é a loja mais perto? Onde é que é a loja? Está ali a loja atrás, está a loja à frente. Bora. Temos gajos aqui, no azul. Temos gajos no azul, todos acampados. Espera aí por mim. Ok. Eu só vou ver, se vejo alguém. Eu vou buscar. Mete já esse UAV no ar. Já puxo. Apuseste? Então espera. Ricks, não achas que o novo Tilastofis vai surpreender? Já fiz a pre-reserva. Que séries pensas trazer para o canal este ano 2020? E pré-reserva da nova consola também. Que linda! Olha a coleção. Bora. Temos gajos no azul. Olha, querem vir buscar então um EB? Um EB? Não? Sim, vim buscar. Aí, estás a dormir, Lucas, não é? Aqui, Zé, a ti. Então já não comprámos o EB, velho. Ah, já comprou uma trans? Ah, tá bem. Não há dinheiro que chegue, mesmo que a gente quisesse comprar agora não havia dinheiro. Bom, quantos UAVs é que há neste momento em mão? Há um? Eu tenho um. Então bota. Bora subir aqui ao azul. Aí há com Catarina, olha ali, tão bom. Bora. Está tudo na zona amarela. Bora, mas depois temos gajos aqui em cima. Aqui em cima é onde, Zé? Aqui no azul. Mas com certeza que tem gajos aqui em cima. Como é que viste os gajos? Tinha aparecido no meu UAB, tinha aparecido lá. Ora. Certeza vai aparecer aqui. É melhor confirmar. Ué? Estão aqui dentro. Pois, mas lá. Está no chão. C4 lá para dentro. Está na outra casa. Esse tem o. A cena. Já tem ali um escudo, está ali um escudo. Mano. Já levantaram. Olha, espera. Cuidado, que eles podem. Cuidado. Tá aí. Oh, que caralho. Tá gajo em cima, cuidado, tá gajo em cima. Eita, outro. Não consegui matar. Calma. Está mais alguém? Para aí. Comunicação, velho. É tão importante e nós somos tão trapalhões a comunicar, velho. Ok. Calma. Foda-se. Há gajos em cima ou não há? Já foram todos. Não, então. Olha uma equipe inteira aqui acampada, meu Deus do céu. Olha aqui o EB, olha, maravilha. E tinham proteções contra C4, ainda por cima, Zé. Yeah. Coletes. E aí vai de coletes para apanhar. Olha o EB aqui, Mete o EB, mete isso no ar. Aonde? Bora, já meti, bora. Dois gajos aqui, dois gajos em verde. O que é que querem fazer? Vamos ao verde. Que cegada, meu. Já, quatro gajos lá. Bora. Porra, se matei um gajo, que cegada. Já, ué, que não tem de ser quatro, meu. Porra. Toda a gente gasta. Como é que isso está? Está ali um, a correr. Ali. Está ali um parado. Acertei. A ver, eu daqui é só acertei. Eu não consigo fazer nada. Eu aqui sou obrigado a avançar. Não avanço. Deixa-os vir. Aqui. Roxo. Deixa-os vir, mal a pena. No roxo? Sim. Está dentro da casa. Ah, tá. Já estou dando, olha. Fácil. Como é que é? Fácil. Tem gajo lá ao fundo. Porra, estou completamente fora do jogo.
Eu não curto muito desta forma de jogar a boa distância, Zé. Porque eu fico do nada, fico só a olhar para vocês a dar tiros, percebe? E vocês mesmo que metam um gajo down, não chegas, Zé. Porque eles vão se levantar. É muito longe, velho. Já fica já em cima. Eu estou aqui, agora é para cima deles. Eu estou aqui, olha. Aqui. Tá, tá. Calma. Vai. Há mais, há mais, há mais. Estou para shield. Eu também estou para mais. Está aqui, está aqui, está aqui. Está down, está down. Caraças, meu. Já está? Está aqui outro, está aqui outro, está aqui outro. Está, isso, está. Morto. Vem, vem. Está aqui outro, está aí outro? Não, já está, já está. Já está. Okay. Puta cegada, velho. Viste? Muito melhor assim, porque estamos quatro a ajudar-nos uns aos outros, meu. Bora. Ok. Bora. Temos a zona a vir, acho eu, será? Os dois vão ficar todos aqui acampados nas casas, não é? Bora. Bora aqui por cima. Bora aqui por cima. Temos dinheiro para mais um de nós comprar a Self Revive. Ou o UAV no ar também. Ou o UAV. Calma. Grato. Estão a reviver aqui. Estão a 200 metros, querem ir lá? Primeiro vamos ver aqui do lado esquerdo. Pode aparecer do lado esquerdo aqui. Já, está ali a cair o gajo. Olha, carro, carro. Ah. Carro atrás. Vamos subir aqui. Ou melhor aqui em cima. Ei, Jesus. Então. Há gajos atrás ou não? Calma. Estou a ver aqui em cima. Opa, não parece. Vou disparar para aqui. Estão um gajo para aqui a disparar. Já, já. Olha eles ali, eles ali. Olha, bué. Dois gajos ali. Olha aqui. Ali, olha. Ali, yeah. Ali. Já. Yeah. Bora, temos que ir para lá, temos que ir para lá. Olha, meti um down, what? Boa. Bora. Oh my god. Vamos aproveitar. É o trabalho do Stepper aí, é meter down, velho. Claro. Oh. Bora. Foi mais de 200 metros, foi a 300. Oh my god. Eu já nem sei se tenho coisa, se não tenho, velho. Se tenho, como é que se chama? Eles estão aqui ainda, Zé? Claro. Eu vou aqui para cima deste monte aqui. Estamos bem aí em cima. E elas andam aí, de certeza. Ó. Oh, tem dois, pelo menos. Drop aqui atrás de nós, Zé. Pelo menos dois. Eles devem estar lá dentro. Eles estão lá dentro. Estão de baixo, quase certeza. Estão de baixo. Já não me lembro se tem ghost, se não, meu. Pai, ué. Ora, está ali um. Onde? Está no chão? Acho que já tinha, mas ok. Estou aqui no chão. Está morto. Tem nas balas ainda. Que é? Temos aqui três ainda. Temos aqui três ainda, que eles estão debaixo da cena, no bunker ou caraças. Então? Yeah. Está lá um, está marcadinho. Aí. Eles têm que sair, estão entalados. Estamos bem aqui. Não é preciso puxar, Rick. Não é preciso puxar. Estão lá os três, já. Um caraças. Está aí. Acertei, não. É incrível. Peraí. Vou ou não? É incrível. Estou completamente fora deste jogo, Zé. Completamente fora deste jogo. Está no chão ali dentro. Está lá um no chão. Eles vão ter que sair. Tem na casa ali. Está um todo roto, meu. Todo roto. Cuidado. Olha o gajo. Cuidado aí o Precision Air Strike. Olha, não. Estão aqui, saíram pelo outro lado. Já vou. Volta aí. Bora. Mal jogado para caraças, velho. Tem aqui, gajo. Mal jogado para burro, velho. Tá down? Ó, mal de jogado para burro, velho. Foda-se. Está aqui tudo em baixo. Oh, God's sake. Estás a ver, Zé? Se tivéssemos ido para cima deles, tínhamos os mortos. Tínhamos saído de lá e já não levávamos com estes gajos a vir o gajo, velho. Tínhamos saído de lá, estavas à espera. Estes gajos foram uns do bunker, saíram pelo outro lado. Fomos para o pádio mesmo. Joguei mal para caralho, sorry, velho. Joguei mal. Mal. Completamente desligado o jogo todo. Mas eu não curto, Zé, este jogo. Este jogo de tiros a mais de 300, 400 metros, mano. Mas aqui era só esperar, Henrique. Ali matávamos os gajos todos. Bom, já abri aqui mais umas coisinhas da grau. Deixa lá ver o que é que eu consigo fazer para a grau. Ó Dux.
Deixa. Mas foi mal jogado da minha parte, não sei se eu confesso. Tiro, foi muito mal jogado. Já vi. Está a dar mal o Ângelo, o VAP está a dar mal. Bom, vamos fazer mais um ou dois guinhos. Deixa-me lá editar aqui o loadout. Que tiros. Mas eu já sabia que íamos ser papás ali por trás. Mas fácil, antes de acontecer já o sabia. Não tenho nada para trazer, tenho aqui compensadores. Olha, tenho um suppressor, ao menos isso. Suppressor sempre. Bora. Tenho que ver se consigo desbloquear este cano para a arma. Vamos. Eu preciso de chegar a nível 50 nela, meu. Vai em nível quê? Vai em nível 12. Falta uma Rex. Se calhar em off ou assim, isto para o multiplayer, para subir as armas. Mas aqui sobe-se bem, aqui. Porque aqui as kills contam muito mais experiência. Bom, bora lá, Zé. Mas não está a funcionar, mano, não está. Não curto. Fico completamente fora, como não uso sniper. E vocês, pum, meti um down, meti outro down, meti mais não sei o quê. Eu vou levar sniper agora. Tipo, eu meti um down e o gajo ficou dentro da... do gás. Afonso Paiva, vou trazer Dying Light 2, meu. Grande a jogar, velho. Grande a jogar mesmo. E isso, grande obrigado quase às 2.200 pessoas que estão aí. Obrigado a todos pelo magnífico apoio, meu. Que monstros, és. Que monstros. Entretanto, às 6 saiu a Lei Noir, meu. Às 6 saiu a Lei Noir. O que é que o Miguel Fernandes está a pôr aqui? Está a pôr aqui qualquer coisa. Armas douradas, todas os XPTO. M4A1, para quem quiser usar. Eu uso, velho. Eu uso. A minha M4 está boa. A minha grau é que não está, pá. Eu quero variar para não estar sempre de MP7. MP7, MP7, MP7. Já. Não, mas estava completamente a leste neste jogo. Estava tudo a acontecer e eu estava sempre mal posicionado. Mal posicionado. Avançava quando não era para avançar. Ali estava nós, porque eles só podiam sair pela porta, morriam. Mas temos que ser mais agressivos, mano. É não dar hipótese ao adversário, é ir para cima deles. C4 nas portas e. Isso depende do sítio, porque ali, esquece, ali era só esperar. Não, mas nós estávamos tipo no high ground, estávamos top. Já estávamos bem ali em cima. Só que depois, mandou, na próxima mandou o Precision Airstrike, agora lixou tudo. Ângelo Darbox, grande Rickzão, já vim muito tarde. Não, amiguinho, nunca vens tarde, Zazocas. Um abraço para ti, velho. Quando é live de GTA? Provavelmente a próxima, João Ribeiro. Jogar com inscritos que entram no comando e com membros. Os membros recebem sempre convite primeiro. Depois envio o convite para o comando. Quem tiver o comando entra, amiguinho. Ai, chama. Uau. Porra, mas já estivemos a fazer jogos melhores, mano. Já estivemos a fazer jogos bem melhores, é. É sim. É o número. Para mim. Hã? Estamos. Nós estávamos tipo bem posicionados, mas. Epá. Vamos para onde? Vamos para aqui, velho. Vamos para aqui. Ok. Let's go. Olha, não. Um, dois, três. Bora! Pá, se calhar no meio não será muito boa ideia. Caímos nesta ponta aqui do lado direito, que é a caixa. Yeah. Na entrada do lado direito ali, isso mesmo. No Azulzas. Ih, está mais malta aí para lá. E não é pouca. Não é pouca. Ali cai sempre. Não gajo do outro lado. Hunt the enemy down. Olha. Do outro lado tem gajos. Qual é que é o outro lado, amigo? Do outro lado aqui da Storage. Tá. Quando nós caímos. Olha. Ele está a subir ao telhado. Oi? Está aqui com um gajo a cair ainda? Caiu. Caiu aqui. Está down? Está down? Está down? Oh. Ah. Sério? Down onde, Zé? What? Não sei. Aqui em cima. Aqui um gajo.
Ah, mas essa arma não tira dano nenhum. Tava, aqui vê lá só um gajo aqui em cima, em verde. Já tá, já matei, já matei. Ah, pois, eu já recebi aquilo. Morre, meu, então. É, tá aqui. Zés, comunicação. Ok, matei. Tem mais gajo aí? Deve haver, de certeza. Vem teca de gente para cá. Uhum. É preciso de uma chapa. Come on. É por acordo no sol. Vamos apanhar aí a bounty? Apanhei a bounty. Uhum. Yeah. Olha. Oi? É de onde? Já vi. Ah, tá todo roto o gajo. E era esse gajo que te matou. É, bora. Bora para cima da bounty. Bora. Preciso que o Lito está aqui à minha frente. Vem ter placas. Não tenho. Não sei trabalhar com esta merda. Estou completamente fora já. Foda-se, velho. Que mau trabalho de Odin, Henrique. E depois estava um gajo em coisa. Já, rasgou-me. Caraca, então. Estou a jogar mal, para caraças. Então. Bora. Temos dinheiro, já. E o Virinho, tu pensei a tudo a Corsair, amiguinho? Deve ser máquina. Deve ser maquinão, Zezac. A tua avó materna pediu que lhe enviasse um beijo. Ex-Rambo, um abraço e um beijinho. Para quem? Tens de dizer o nome dela, meu. Queres placas? Ok. Obrigado. Olha, se quiseres placas, ó, tens aqui. Ah, ok. Está mal para caraças, mano. Olha, que eu aqui, que eu aqui. Aonde? Marca? Aqui, vamos buscar aquela bounty ali. Bom, ai, eu não acredito. Ah, é errado. Mano, qual é que é a cena dos gajos de morrerem e tirar ali? Está aqui. Onde marca? Está para aqui. Buscar aqui esta coisa. Ora. Olha atrás. Já, atrás. Olha aí esse. Cuidado. Estou a voltar, Zeste. Estou a voltar. Okay. Mas como é que isso está? Complicado? Tens as placas, ok. Tens a caixa das placas. Yeah. Vou te buscar. A caixa das placas é uma cena nova, é? É, está ali, está ali marcado no mapa. Está marcando o mapa. A caixa que se coloca. Pá, o gajo está aí, o gajo quer para matar, ou não? Tá. Não sei onde, mas está. Olha, desapareceu a caixa das placas na minha frente. Muito bom. Será? Muito bom. Sério? Muito bom. O vai na canto, o gajo. Está a fugir, né? Está ali. Aí é onde? Marca, pessoal. Caraças! Tenho outro aqui. Há outro! Aqui. Calma. Está morto, está no chão. Deve faltar mais, porque eu sou morrer logo. Isso é caixa de placas aí atrás de ti, não? É a tal caixa de placas? É. Está aqui outro. Olha, está aqui outro. Bora, marca. Marca que eu preciso pôr placas, estou todo rasgado. Está aqui placas. Olha aqui. Eu tenho placas. Precisava era de pô-las. Como é que isso está? Está aí. Pá, não sei. Pô, então. Fala, Hugo. Já disse, já marquei. Quando o gajo está. Ora? Ele fugiu para onde, sabes? Não. Para aqui. Onde eu estou? Ora, estão a reviver. Reviver no gajo. Estão ali. Marca. Marca esse gajo. Pura-se, velho. Andamos a jogar ao gato e ao rato aqui, velho. Parece labirinto isto. Onde é que anda o gajo a correr, mano? Onde é que anda? Ele deve... Porra? Sério? Vindo para ti. Merda. Por assim querer. Está aqui, Zé. Aqui dentro, comigo. Estou aí. Rasguei-o todo, preciso de ajuda. Temos boa de dinheiro. Está down. Boa. Mais? Fuzilaram-me, há mais. Tem aqui um em cima, no azul. Ok. Aonde? Onde é que estão os outros? Onde é que andam os gays? Sei, velho. Não sei. Querem buscar o drop? Rico, precisa de drop? Quer, Rico. Ai, Beto, está-se a bacana, vindo aí mais um gajo. Está certo. Preciso de balas, precisas. Está lá em cima. Placa, pega. Olha, bora. Não querem vir a comprar? Logo. Ei, nós temos eu tenho placa. Bora. Vamos atrás. Temos boa de dinheiro aqui, bora.
Pois temos, velho. Nós estamos a conseguir. Mas é melhor irmos atrás, né? Bora. Já, já. Ao menos estamos mais resguardados. E era eu acabar de dizer isso. Bora. O Hulk pode comprar, logo. Yeah, eu vou comprar o AV. Bora. Tá. AV. Vou comprar um AV. Vou comprar um self revive. Yeah. Olha, eu vou dar o papo para comprar a caixa. Vocês não comprem tudo e deixam a caixa. Ah, pensava que já tinham comprado. Ah, então, certo. Não comprou ainda em casa? Então. Então estava aí um gajo com 11 mil pau. O que é que ele fez ao dinheiro? Foda-se. Fugiu com o dinheiro. É. Fez as comprinhas dele, comprou o self-revivezinho dele e tal. É. Ah, certo. Eu também comprei o meu. É. Aqui eu levanto com isto nos cornos. Ah, certo, Sr. Alberto. Olha, temos... o EB. E o EB? Mete o EB. Eu vou meter um, dois, três. Mas... Bom, o que é que fazemos? Aqui, se calhar, não? Aqui acho que é mais fácil, não? Obrigado, Colinox! Um abraço, amigo! Rick, estás a pensar em voltar ao RPC-5 quando? Não sei, grande amigo. Abraço. Não tenho data, velhote. Mais depressa arrancava um servidor Dark para jogar com os inscritos, com os membros. Porque é que eles podem estar na parte de cima. Eles estão para dar gajo a correr deste lado direito, meu. O que é que fazemos? O que é que fazemos? E tanta gente, Zé! A gente vai ficar com essas sobras, bora? Estão no chão já. Está outro no chão. Está outro no chão. Não vejo ninguém. Eu não estou a ver ninguém. Está à direita, estava no azul. À esquerda, aqui. Olha aqui, aqui, aqui. Há mais gajos, há aqui gajos, claro. Em cima, está em cima. Oh my god, dá certo. Tira-lhe o colete. Estamos aqui no meio da praça, meu, para aí. Já sabia que cheirava rápido. Já estás muito aberto. Cheirava rápido, lógico. É continuar assim, Zé. Vamos embora. Até que é bom. Bora, bora. Espera aí, deixa-me para o colete. Há aqui gajos a cair, aqui ao pé de mim. É, está aqui gajo da perto, mano. Está aqui um gajo. Está aqui um gajo, está aqui um gajo dentro desta casa, velho. Comigo. Tirei-lhe o colete. Está do outro, meu. Bora, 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 bora. E aí, meu, o gajo não morre, é? Estava a ver, meu. Olha, um carro, está aí, um carro, vem um carro. E aí, e aí, e aí. Não, não está, não está. Eu abro fogo logo, eu descobri, aqui. Okay. Ah. E aí? Zé, as comunicação. Bem. Lá no prego, não sei se morreu o gajo. Não sei, não sei. Apanha-me esse contrato, está aí. What? Tiros, tiros. Está morto. Eu acho que o gajo morreu. Ele... Ou ele deve ter saído antes. Ah, yeah, ele deve ter saído antes, já. Está aqui dentro, gajo. É que está dentro do quê, mano? Comuniquem, por favor. Aqui, aqui. Aí onde é que vocês estão? Onde é que vocês estão? No mesmo sítio, Zé. Todos tivemos a matar gajos ali, velho. Eu também. Yeah. Bora, ele está aqui. Ele está... Está para aí. Yeah. Olha. Tires aqui da direita. Está em cima, onde é que ele está? Ele está para aqui. Não, não parece, não no Art B. Ou não. Temos que subir juntos. Temos que subir juntos. E elas... Vamos subir aqui, aqui, aqui. Quer subir aqui? Eu vou ver... Ah, eu ficar fora e ver se assaltam fora. Bota. Eu vou ter com vocês. Alguém que suba pela escada de Lázaro. Está para subir pela outra escada. Eu não estou a olhar porque tu estás a olhar. Quando vis, avisa que eu viro logo. Ok, ok. Está aqui, está aqui. Acampado, está sua, está sua, está sua. Boa, boa, boa. Boa. Vai. Vamos lá. Era isso? Então, há mais. Isso. Então. Ou não? Esta MP7zinha está muito bem fabricada, meu. Tenho que ver se fabrico uma MP7zinha destas, meu. Ok. Preciso de comprar coletes. Querem que utilize o bando? Eu tenho dois. Ok. Eu tenho um coletezinho só. Comprei aqui fim de semana passado. Vamos buscar este aqui. Vamos ali à loja. Bora, bora. Bora. Boa, pois essa ideia era porreira, essa ideiazinha, não era? Ter um servidorzinho Dark para jogar com os membros. Oh, sério? Não é aberto aqui. Olha, estão a fazer coisa em ti. É bom, eu gosto. Positive ID
Bora. Buscar aí um... Se calhar. Como é que estamos em termos de arame, Duxa? Temos algum dinheiro? Ah. Yeah. Tanto até. Self-revive. Coletes. Vou comprar o EV. E vamos atrás do alvo, ok? Querem que eu utilize? Eu tenho. Vou estar no ar e vou comprar outro. Ok, ok. Olha, mas... Eu posso dropar. Olha as placas, ó Rico. Está aqui a gajo da vida. Ah, placas. Sim. Não é para balnear. Não consigo comprar, então. Apanharam o engenheiro que estava aqui, Zé. Tinham dropado dinheiro para mim e já o voltaram a apanhar. Aí, Zé. Vou dropar. Veja aí. É que nem deram hipótese, meu. Eu ia comprar outro lado. Dropem o dinheiro e compramos. Se calhar dá para outro EV. Dá, Zé. Eu tenho o EV. Está outro EV no ar já, mas está aí o EV. Olha, deem. Os gajos, eles estão a ouvir. E há mais alguém que tem um EV também. Bora. Eles estão ali todos acampados. Querem ir lá? Bom, claro. Bora! Devagarinho e tal. Guardem o EV para pôr a seguir, hã? Já. Eles estão aqui, estão atrás do muro ou estão numa merda qualquer aqui? Estão aí dentro, dessa do azul. Ainda estão com o gajo aí, meu. Sério? Já, eles estão a levar tiros, eles estão a ser massacrados já. Bora! E tanto gajo, meu. Eles estão uns três. Peraí, vou meter o EV. Rasguei o todo. Está aqui comigo, rasguei um, está um down aqui. Tirei coletão. Está um fora. Está down. Se for preciso, ajuda monetária de isso. Cegada, depois vemos essa ideia melhor no Discord. Tá? Está tudo ou não? Puta, o que é que passa aí, velho? Está down na direita, Rick. Eu marquei um. Tá? Ai, em cima, em cima. Fala. Está aqui em cima de mim, não? Aqui no roxo. What the fuck, meu? O roxo? Onde? Aqui, Zé. Oh, God! Que contavido, Zé! Boa. Jesus. Que grande confusão, meu. Yeah, mano. É os call-outs, Zé. Está no roxo. Olhava para o roxo, não estava ninguém. O gajo estava do lado lá. Convém só darem calote se tiverem confirmação visual dos gajos. Não, eu tinha confirmação, só que depois saiu. Mas ganhou tudo! Bora, isto é para ganhar, Zé. Antes de eu ir jantar, não me lixem. Isto é para ganhar, velho. Já. Está aí outra coisa já para comprarmos. Olha, está aí gajos a vir. Estão gajos a comprar ali. Rápido, bora, mexeu. Bora. Um gajo a comprar. Olha, eu tenho 10 mil. Quase. É, a gente rasga os ali todos e compra. O que é que tem 19 mil? Jesus, Ana. Olha. Ai! Bora. Como é que isso está? Como é que isso está? Estão lá. Tirei o armor. E há dois. Bora. Um teu bebê, bora. Estão à esquerda. Já. Eu vou pelo lado direito, vão pela esquerda. Oi, está aqui um gajo lá direito. Está aqui. Onde é que eles estão, Zé? Está aí um gajo à direita e estão dois gajos aqui. É no piso cima desta casa, não? Estão a fugir, Zé. Já foi? É que ele já foi ali a cair? Estão a fugir, Zé. Estão a fugir. Pegava entre as pernas, velho. Oh, God's sake. Estão na bomba de gasolina, Zé. Preciso de vocês. Podiam ter comprado o EV. Barraca. Eu tenho bala. E eu também, que estúpido. Tem calma que eles vão ter que sair daí. Estamos três. Quatro. Estão cá dentro. Já. Coitados. Eu vou para este lado. What? Não está a dar? Tirei. Está aqui deste lado. Boa. Como é que isso está? Já foi. O Rico a mostrar as costas ao gajo. Ah, não sabias, Zé. Eu estava a pensar que ele estava aqui dentro. Bora. Bom, vamos às compras, Zé. Estão com 19 mil, velho. Vamos ter 3. Balas aqui. É bom, ora, era fixe termos a caixa dos coletes. De? Dos coletes. Dá sempre jeito. Já. Bora. Também concordo. Temos dinheiro para isso tudo, Zé. Bora às compras. É a melhor loja, é essa, não? É ali no meio. Tem aqui uma ao lado esquerdo. Zé, antes maluqueiros, Hulk, o teu objetivo é comprares self-revive, não tens? Olha. Fala. Terá duas caixas, talvez, se tem dinheiro. Duas caixas que é de coletes? Já.
Dá sempre jeito. Isso. Mais para o fim e tal. Ora bem. Já têm todos Ghost? Já. Yeah. Quer dizer, não. Eu acho que não. Eu acho que não. Espera aí. Está ali para ir buscar, Zé. Está ali para ir buscar. Yeah. Bom, queres que eu compre o quê, afinal? Já é o Eevee. O Eevee compra tudo. Já é o Eevee. Está no ar. Yeah, vou comprar Armor Box, é isso? Já. Vou comprar um. Armor Box está no chão, Zé. Não, mas está no chão. Tá no chão. Depois um de vocês compra outro, eu compro outro, Zé. Certo? Prega. Não. Não, mas isto. Oh, mas mantém-se isto no chão, ok? Que nós temos já cheio isto. Yeah. Ah, não sabia. Eu que eu não tinha, Zé. Eu não tinha, por exemplo. Ah, mas eu comprei outra já. Pronto, eu comprei outra. Alguém que quer mais dinheiro para comprar cenas? E o Eevee no ar, olhem aqui, metem, comprem o Eevee. Eu vou comprar o Eevee. Tá? Tem aí mais de 2.000. Okay. Espera aí, eu vou meter e vou comprar um. Ok, bora. Zé, temos gajos onde? Querem fazer o quê? Aqui? No verde? Ou é longe, é casas, né? Casas eu não curto. Vamos já para dentro da zona. É no aeroporto. No azul. Vamos para dentro da zona que é para não inventar, né? Estão a passar ali. Bora. Vamos indo por aqui. Bora. Pá, curti estamos muito esta West, coisa, mano. Tenho que fazer uma cena destas. Com esta mira. Esta MP7. Cuidado. Subir. Bora, isto é para ganhar, Zé. É o último jogo, antes de eu ir jantar. Cuidado que aqui deve ter gajo. Ah, eu tenho o AV, se alguém quiser. Eu também tenho. Daqui deste lado, se calhar. Mas quando acharem que vocês querem meter o AV, estão à vontade. Eu acho que... Mete. Ok. Olha, temos gajos... Tá na bandeira. Ei, olha tanto gajo ali em cima, meu azul. O que é que querem fazer? Pá. Nós estamos separados. Espera aí. Juntem-se. Aqui, anda para aqui. Ah, mas aqui mais para a frente. A ver se vemos alguns gajos ali do azul. Tem um gajo na bandeira. Tem um gajo na bandeira, Zé. Yeah. E é já aqui ao pé de nós. Tem três no rojo. Querem ir por baixo? É? Pá, não sei. Não sei para onde é que é. Está aqui um gajo em frente a mim ou está por cima de mim? Aonde? Aqui ele está por cima de mim, Zé. Está por cima de mim. Down. Foi down. Foi? Oh, tirar-me o escudo logo. Aonde, caralho? Lá fundo, está pingado. Down outro. Eles são de sniper também. Mas como é que eles falam? Como é que a gente vai? Temos que ir lá para cima ter com eles, estamos entalados. Onde é que vocês estão? É aqui à frente, Luke. É aí à frente que se entra. Sobe aí as escadas. Quer ver alguém? Tem ali o sniper. Pai, não sei, mas nós também não estamos muito bem aqui em cima, sinceramente. Ah, é por ali. Diz a Inês que o Pisquinho adorará a grande Rickzão. Grande Inês, beijinhos. Tá aí o Belhota aí sempre em cima. Aqui à frente. Pai, eu vou subir aqui, ó. Para termos high ground também. Aqui? Está outro no chão? Olha, está outro no chão. Vamos puxar aqui no chão. Estão a disparar. Ah, filhos da mãe, bazaram. Há gajos por trás de nós, mano. Não sei de onde é que eles estão. Estou na torre, há gajos na torre. Está aqui. Fala. Aqui. Ah, meu irmão. Um entrou para dentro da casa. Está no chão? Rasguei-o. Cuidado. Está down? Morreu. Há mais. Está ali. Esse também morreu. Está ali. Dá mais. Ali, marquei. Está no chão? Ah, entrou aqui, Zé. Entrou aqui, Zé. Entrar pela janela da frente aqui, velho. Não acredito nisto. Já não consegui. Está um sniper. Cuidado. Olha, vamos reviver um aí no instante. Ah, está o meu. Acho que era boa ideia agora. Deixaram o gajo vir atrás de mim. E olha a posição deles estão. Veja a posição deles estão aqui na live. Para, ele entrou na janela ali à frente. Eles deixaram-no subir a janela. Foda-se.
se forem lá dentro de casa, dentro de casa, tem lá a bué da guita minha, meu, ou o gajo, não sei. Bem, já meti. Foi muito mal jogado. Curto, tem ali uma loja para reviverem, para dar a vida, tomam os tiros lá para a casa de Xabrega, gastar balas. Já foi. Temos que fazer alguma coisa, meu. Vamos pegar no carro, caralho, vamos pegar no carro, vamos para aquele lado. Bora. Bora, vamos ver se terminamos isto bem. Bora, entra. Uma loja à direita aí. Pois, mas vê se consegues no instante. Vê-me no instante. Rápido, pira. Aí ele deixou o amigo lá, Zé, reviver. Não, entra. Ei, que merda, meu. Ah, pois. Pá, eu vou arriscar. Claro. Já estamos de ficar perto. Como é que isso está? Fala. Está difícil, não sei como é que está. Está onde? Eu estou onde? Não sei como é que vamos sair daqui. Temos do lado esquerdo, temos no aeroporto, temos aqui atrás. Está lixado aqui. Está mais boa da mala aqui. Pode, temos que avançar, bora. Vamos tentar, olha. Se lixe. Movemos. Gajo ali de frente. Gajo ali em cima. Bora. Asa. Estamos dentro da zona. Se calhar numa casa não é mal pensado. É melhor. Vamos entrar aí dentro. Não, drone. Oh, meu Deus. Temos aqui um gajo perto. Eu vou entrar aqui. Aí, cuidado à direita. Um brasa já para caralho. Toma. Bom, eu vou pôr um drone no ar. Tá? Se me derem cover, eu vou tentar pôr um drone no ar. Ai. Bota aí. Ah, já não tenho mais placas. Essa merda está difícil. Está complicado para um catarino. Olha os cabrões do coisa virem. Olha aqui. Eles estão a ver. Ih, já não tenho quase balas nenhumas. Eu preciso, está aqui um gajo que eu vou mandar abaixo. Está aí outro. Olha aí o outro. Está ali outro gajo, está outro gajo aqui comigo. Boa. Não há placa, era sério? Bem, eu não tenho placa. Também não tenho. Olha, está aqui dentro. What? Olha, está no armário, eu não me acredito, meu. Vai te encher cheio de morcas, meu. Estava no armário, meu. Mas está atrás de nós, comunica. Atrás de nós, está. É aí dentro da casa amarela. Estava sozinho, gajo. Estava sozinho. Em que armário? Ajuda-me, dá-me para lá. Estava em baixo, no armário de baixo. Aí acho que aí à frente, espera aí. Olha, mete o... E aí, ele está aí. Deve estar à frente aí. Ele estava em baixo. Ele deve ter subido. Aí, lado esquerdo, ó, Rico. Lado esquerdo. Ei. Cuidado. Não. Era em baixo. Ele estava em baixo. Achas? Já, yeah, ele matou-me em baixo. Aí à esquerda. Ele matou-me em baixo. What the fuck? Também não estou a perceber. Ele está... Ele está em cima, velho. Ele está em cima. Ele está em cima do telhado. Fogo. Ele matou-me em baixo. Ele só subiu. Ele está aqui dentro. Olha aqui. Coisa. Ele está onde, Zé? Aí... E ele com certeza está no mesmo sítio. Vazou? Falta 11. Ah, não, falta um gajo. Só falta um gajo, é só esse. É? Foda-se. Vamos para a zona, deixa eu vir. Vamos para a zona, deixa eu vir. Vai nos papar, é por trás. É. Eu já sabia. Zé, este gajo está onde, meu? Que ninguém o vê, velho. Caraças, que eu vou acabar contigo, Zé. Eu vou te tocar de rasgar, Zé. Talvez, Henrique. Bom, foi bom, mas este estive mais inteirado. Este matei, apareci, estive junto. Pois vocês perdem-se muito, mano. Vocês quando veem gajos ficam cegos. Deixam de ouvir, deixam de comunicar, deixam de tudo. Isso é mesmo. Mas foi bem, Zé. Terminámos bem. Última da live com uma vitóriazinha linda, Zé. Linda. Sim, senhor. Ando. Olha para ela toda inchada. Inchada para um catarino, Zé. Duas wins, está bom.
Foi bom, Zé. Bora isso para mais GGs. Bora isso para mais GGs. Bom, foi uma live top. Mas confuso. Não pode ser tão confuso. A gente tem que se orientar nos call-outs. É muita grita, é muita gente a dar call-outs. Muitos gritos. Mas corre, mas a gente também precisa de habituação a jogar uns com os outros, né? Olha ali, olha ali, olha ali, olha ali. Foi bom, foi bem jogado. Jogámos todos muito bem. Terminámos em beleza. Só isso é que eu tenho a dizer. Aí bugou aqui a cena. Bom, Zezocas, foi a live possível. Um grande obrigado ao Duxa, ao Hulk e ao Bruno. O Bruno está aqui, caiu, tadito Bruno. Já deve estar a parte para lá com ele. Está, Zé Bruno. Foi o Hulk, certeza, né? O Hulk ficou com a raiva, deu-te um estigadão, caíste. Siga lá, Zé Alberto. Caralho, eu não sei porque é que o meu Discord bugou. Duas vitórizinhas, foi bom, amiguinho, foi bom. Bom, Zé, um grande obrigado e ao Duxa, meu, ao Bruno, ao Hulk. Peço desculpa a vocês três, que às vezes sou bem impaciente e quero estar a dizer tudo ao mesmo tempo e tudo aos gritos. Mas acho que no fim até correu bem. Fizemos o quê? Uns 7 joguinhos, ganhámos 2. Ah, foi bom, foi bom. Yeah. Fizemos 7, 8 jogos, ganhámos 2. Acho que estamos a evoluir. Foi muito bom. Bom, Zezocas, um abraço para vocês. Está bem? Um abraço. Fiquem bem, Zezocas. Obrigado. Fiquem bem. Tchau. Que doideiras, és, que doideira. Eu sei que às vezes sou bem ansioso e dou bem a calotes e grito bem, caraças e tarará e tarará. E às vezes as cenas são bem mais simples, mas no fim o que interessa é que a malta se diverte. Bom, para quem pergunta, estive a jogar com membros, o que é que são membros? Ao lado do botão subscrever do canal, tens lá um botãozinho que te podes fazer membro do canal, ou pinguim, ou croquete, ou super croquete. E os membros têm determinadas vantagens. Do croquete para cima, uma delas é estar comigo no Discord, participar em lives, participar em vídeos. Ter essa oportunidade. Claro que se um dia tiver lá 200 croquetes, que já não falta assim tanto, já só faltam 140. Se um dia tiver 200 croquetes, pá, não vou conseguir jogar com os 200, como é lógico, pá, mas vou trazendo, vou variando as pessoas, vou jogando com vários. Por isso, um grande obrigado a todos, tá bem, amiguinhos? Vocês são grandes. Vou-vos deixar agora aí com uma musiquinha. Ah, vou-vos deixar o link do coisa, pá. Vou-vos deixar o link do Ricardo, vou-vos deixar o link do Alain Noir, que saiu agora às 6, que a malta pergunta, Rico, onde é que está a Alain Noir? Já saiu às 6, meninos. Poxa, que live monstro, meu, gritaria cegada, duas winnings monstras, bem bom. Aqui, Alain Noir. Yeah. Zé, vocês têm que ir lá, amiguinhos, vocês têm que ir ao canal, ao lado do botão de subscrever, eu tenho que dizer isto no vídeo da manhã ou no outro, ao lado do botão de subscrever, vocês têm lá as notificações, amiguinhos, para ativar que o YouTube fez mais um upgrade. E vocês têm as notificações desligadas. Amiguinhos, vão ver o vídeo da Alain Noir, está muito fixe. Um abraço a todos. Vou-vos deixar aí com uma musiquinha e o Rickson vai jantar. Ok, Zezocas? Deixa lá ver aqui. Musiquinha. Pau. Abrir. Vá, um abraço para todos. Até à próxima e fui. Próxima live pode ser que o Rickson faça de GTA. Um abraço. Ganda Rixel sempre a puxar. Olha, boy, um abraço, obrigado, amigo.